Convidar o nobre vereador Jonathan para fazer a chamada dos senhores Edir. Atratino. Beni Brioli. Beni Brioli presente. Dado. Vereador Dado presente. Vereador Casota. Daniel Marques. Douglas Gomes. Emanuel Rocha. Fabiano Gonçalves. Andrigo. Folha. Jonathan Anjos presente. Beto Saad. Nazar. Cal. Presente. Paulo Eduardo Gomes. Paulo Velasco. Renato Cariello. Binho Guimarães. Professor Túlio. Presente. Verônica Lima. Presente. Valquíria Niterói. Presente. Senhor presidente, 9 vereadores responderam a chamada. Havendo quórum regimental, com a proteção de Deus, estão abertos nossos trabalhos. Convidar o vereador Beto Saad, com todo o respeito, a fazer uma leitura de um trecho bíblico. E que todos fiquem de pé, por favor, inclusive o das videoconferências. Boa tarde a todos. Deus abençoe. Isaías 42. O servo do Senhor. O Senhor Deus diz: aqui está o meu servo a quem eu fortaleço, o meu escolhido, que dá muita alegria ao meu coração. Pus nele o meu espírito, e ele anunciará a minha vontade a todos os povos. Não gritará, não clamará, não fará discurso nas ruas. Não esmagará um galho que está quebrado, nem apagará a luz que já está fraca. Com toda a dedicação, ele anunciará a minha vontade. Palavra do Senhor. Graças a Deus, obrigado, vereador Beto, e ratificar o meu pedido de Vossa Excelência para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 10ª reunião do primeiro período ordinário do ano de 2021, presidida pelo senhor vereador Milton Carlos Lopes, CAU, presidente. Às 17h05 do dia 21 do mês de fevereiro, reuniu-se ordinariamente a Câmara Municipal de Niterói. A primeira e segunda secretarias foram ocupadas, respectivamente, pelos senhores vereadores Emanuel Mendes, José da Rocha e Luiz Roberto Nogueira Saad. Além desses vereadores, responderam à chamada nominal os seguintes senhores vereadores: Carlos Eduardo Fortes Folli Dado, Daniel Marques Frederico, Jorge Andrigo de Carvalho, Paulo Fernando Gonçalves Velasco Online, Renato Ferreira de Oliveira Cariello, Robson Guimarães, José Filho, Binho Guimarães. Foram consignadas as presentes os seguintes senhores vereadores: Atratino Cortes Coutinho Neto, Beni Brioli, Douglas de Souza Gomes, Fabiano Gonçalves, Donatan Anjos, José Adriano Vale da Costa Folha, Luiz Otávio de Souza Nazar, Paulo Eduardo Gomes, Túlio Rabelo de Albuquerque Mota, professor Túlio, e Verônica dos Santos Lima. Permaneceu ausente o senhor vereador Carlos Otávio Dias Vaz Casota e Valquíria Niterói de Oliveira. Perfazendo em plenária a frequência de 19 senhores edis, havendo número legal, o senhor presidente iniciou a presente sessão, reunião, e com a proteção de Deus estão abertos, serão encerrados nossos trabalhos. O senhor vereador Binho Guimarães leu um trecho bíblico a convite.
A ata da reunião anterior foi lida e aprovada sem observações. A seguir, o senhor presidente passou o expediente ofício do gabinete do senhor prefeito, 142-21, referente ao veto parcial projeto de lei número 27820, de autoria do vereador Paulo Eduardo Gomes, sendo coautor vereador Renatinho Pessoal. Em seguida, o senhor presidente passou o expediente legislativo, lidos e encaminhados projetos de leis 41-21, de autoria do vereador Douglas Gomes, 42-43-21, ambos vereadores Paulo Eduardo Gomes, substitutivo 1, projeto de lei 38-21, de autoria do vereador Fabiano Gonçalves, sendo coautor vereador Andrigo de Carvalho. Lidos e encaminhados indicações 468-69-771-505-506-721, todos de autoria do vereador Douglas Gomes, 472-74-75-76-77-78-81-83-84-87-88-89-21, todos de autoria do vereador Fabiano Gonçalves, 473-508-21, ambos de autoria do vereador professor Túlio, 479-80-82-85-86-21, todos de autoria do vereador Andrigo de Carvalho, 490-91-92-93-94-95-96-97-98-99-500-501-23-504-21, todos de autoria do vereador Carlos Eduardo Dado, lidas e aprovadas moções 125-130-21, todos vereador Douglas Gomes. Neste momento, foi listado as presenças do plenário do ex-vereador João Gustavo e o secretário municipal de Esporte e Lazer, Luiz Carlos Galo de Freitas. Continuando, senhor presidente, passou de imediato a ordem do dia, projeto de lei 245-19, de autoria do vereador Bruno Lessa, veto total, dando início à votação. O senhor presidente fez leitura do parecer CCJ, mantendo o veto total, discutido pelos vereadores Daniel Max, Douglas Gomes, Fabiano Gonçalves, Andrigo de Carvalho, Andrino Folha, Paulo Eduardo Gomes, Renato Carreiro, Bim Guimarães, professor Túlio. A seguir, o senhor presidente convidou os vereadores Beto Sade e Renato Carillo como escrutinadores da votação. Nesse momento, o vereador Andrigo de Carvalho, do governo, encaminhou o voto sim pela manutenção do veto, e o vereador Binho Guimarães, do PDT, encaminhou pelo voto sim pela manutenção do veto total. O vereador Paulo Eduardo Gomes encaminhou o voto não pela derrubada do veto total. Continuando, o senhor presidente esclareceu o doutor plenário que os votos sim votariam a favor do veto total, os votassem não votariam a favor contra o veto total. A seguir, o senhor presidente solicitou ao vereador Emanuel Rocha que procedesse a chamada nominal dos senhores vereadores. Fizeram uso do voto 18. Edis votaram sim, 13 diz, a saber, Atratino, Carlos Eduardo Dado, Emanuel Rocha, Fabiano Gonçalves, Dona Torres Anjos, Andrigo Carvalho, Adriano Folha, Beto Sade, Dr. Nazar, Paulo Velasco, Renato Cariello, Binho Guimarães, Verônica Lima. Votaram não 5 senhores Edis, a saber, Bene Brioli, Daniel Max, Douglas Gomes, Paulo Eduardo Gomes e professor Túlio. Mantido o veto total. Usou da palavra justificativa de voto o vereador Fabiano Gonçalves. Projeto de lei 266-19, autoria do vereador Paulo Eduardo Gomes, sendo coautor o vereador Renatinho Pessoal. Dando início à votação, o senhor presidente fez a leitura do parecer da CCJ, mantendo o veto total, discutido pelo autor e pelos vereadores Bene Brioli, Daniel Max, Douglas Gomes, Fabiano Gonçalves, Dona dos Anjos, Dr. Nazar, Beto Sade, Paulo Eduardo Gomes, Bim Guimarães. A seguir, o senhor presidente convidou os vereadores Beto Sade e Dr. Nazar para escrutinador da votação. Nesse momento, o vereador Andrigo Carvalho, líder do governo, encaminhou o voto sim pela manutenção do veto. Vereador Bim, líder do PDT, encaminhou pelo voto sim pela manutenção do veto total. Vereador Paulo Eduardo Gomes encaminhou pelo voto não pela derrubada do veto total. Continuando, o senhor presidente esclareceu ao doutor plenário que os votassem sim votariam a favor do veto total e votassem não votariam contra o veto total. A seguir, o senhor presidente solicitou ao vereador Emanuel Rocha que procedesse a chamada nominal de senhores vereadores. Fizeram uso do voto 18 senhores Edis, votaram sim 14 senhores Edis, sabia, Atratino Cortes, Carlos Eduardo Dado, Emanuel Rocha, Douglas Gomes, Fabiano Gonçalves, João dos Anjos, Andrigo de Carvalho, Adriano Folha, Beto Sade, Dr. Nazar, Paulo Velasco, Renato Carriello, Bing Guimarães, Verônica Lima. Votaram não 4 senhores Edis, saber, Bene Brioli, Daniel Max, Paulo Eduardo Gomes e professor Túlio. Mantido o veto total, usou da palavra justificativa o voto vereador Nazar. O vereador Paulo Eduardo fez a leitura do comunicado que o Sinep teceu comentários. Prosseguindo, o senhor presidente deu aberto pequeno expediente. Senhores vereadores Fabiana Gonçalves, Carlos Eduardo Dado, Beto Sardo, professor Túlio e Douglas Gomes foram unânimes nas saudações a todos no plenário e aqueles que assistiram pelas redes sociais. Em seguida, discorreram as explanações de questões de elevada importância que se concentrava nessa cidade e no bem comum da população litorânea, nesse parlamento, nos seus integrantes, pessoas públicas e no que tangia a estrutura disciplinar, já visto os princípios básicos que deveriam ser respeitados
Tanto houve o preito, a excelência do serviço prestado pela clínica sobressaindo os garis. Além desses conteúdos, a argumentação e a certificação da escola por conta dos protocolos de segurança dessa pandemia vem acionando a todos. Por fim, responde alguns fake news acerca do governo Bolsonaro, comentário explicativo do projeto de lei 27820, da autoria do vereador Paulo Eduardo Gomes, que virou a lei 3577, artigo. Essas e outras colocações tiveram interferência da parte dos edis Fabiano Gonçalves e Paulo Eduardo Gomes, portanto, todas as falas ficarão averbadas nos documentos oficiais desse Parlamento. Não havendo mais oradores inscritos, o senhor presidente encerrou a presente sessão às 20 horas e 10 minutos, marcando a próxima sessão para o dia 11 de fevereiro do corrente ano, a hora regimental, de acordo com o que estabelece o regimento interno. Foi lavrada a ata por redatora-chefe do serviço de atos, a qual, depois de lida e aprovada, vai assinar por todos os membros da mesa. Lido, senhor presidente. Registrar, presidente, vereador Folha. Em votação, a ata anterior, vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. O vereador Douglas Gomes, com os pés no PP. Daniel Marques também, o vereador Daniel Marques. Convidar o vereador Jonathan para fazer a leitura tá aqui. Da pauta. Obrigado. De hoje, por gentileza. Pauta do dia 11 de fevereiro de 2021. Projeto de Lei 44/2021 dispõe sobre suspensão do prazo de utilização dos veículos utilizados pelos permissionários taxistas por conta da pandemia de Covid-19. Vereadora Valquíria Niterói. Projeto de Lei 45/2021 dispõe sobre a criação do programa Empresa Amiga do Esporte e do Lazer no município de Niterói. Autor, vereador Casota. Projeto de Lei número 46/2021 dispõe sobre a obrigatoriedade de intérprete de Libras nas sessões e audiências públicas. Autora, vereadora Valquíria Niterói. Indicação número 509/2021 sugere ao Executivo a troca da lâmpada queimada do refletor da Praia de Caraí em frente ao número 335, altura do Clube Central, da Avenida Jornalista Alberto Torres, Icaraí. Autor, vereador Bim Guimarães. Indicação número 510/2021 sugere ao Poder Executivo a poda de árvore e a limpeza da rua Carla Beck, lote 7, antiga rua 21, Serra Grande. Autor, vereador Bim Guimarães. Indicação número 511/2021 solicita a construção, sugere ao Poder Executivo Municipal, junto ao órgão competente, a construção de rede de esgoto no Morro da Paz, situado no final da rua Reverendo Daniel Soares Bonfim, bairro de Santa Bárbara. Autor, vereador Dado. Indicação 512/2021 sugere ao Poder Executivo que seja solicitada a troca de 3 lâmpadas queimadas no Morro da Viração, subida do Parque da Cidade, número 118, São Francisco, no Niterói. Autor, vereador Andrigo Carvalho. Indicação 513/2021 sugere ao Poder Executivo que seja solicitada a troca de lâmpadas queimadas, 2 pontos, na Travessa Luiz de Matos, em frente aos números 4 e 10, Fonseca. Autor, vereador Andrigo Carvalho. Indicação 514/2021 sugere ao Poder Executivo que seja realizada a desobstrução de esgoto e conserto da caixa na rua Olegário Antônio de Moura, 220, na comunidade do Juca Branco, Fonseca, Niterói. Autor, vereador Andrigo de Carvalho. Indicação 515/2021 sugere ao Poder Executivo que seja feita capina, roçadeira e limpeza em toda a extensão da rua José Carlos da Silva Nogueira. Rua José Carlos da Silveira Nogueira, Teixeira de Freitas, Fonseca, Niterói. Autor, vereador Andrigo Carvalho. Indicação 516/2021 sugere ao Poder Executivo que seja feita capina, roçadeira e limpeza em toda a extensão da rua Georgina da Conceição, Itaipu. Autor, vereador Andrigo Carvalho. Indicação 517/2021 sugere ao Poder Executivo que seja feita capina, roçadeira e limpeza em toda a extensão da rua 57, Amoli, Itaipu. Vereador Andrigo de Carvalho. Indicação 518/2021 sugere ao Poder Executivo que seja feito serviço de máquina patrol no loteamento Jardim Fluminense, Itaipu. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 519/2021 sugere ao Poder Executivo que seja feita a urbanização do loteamento Jardim Fluminense, em Itaipu. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 520/2021 sugere ao Poder Executivo que seja feita a urbanização do loteamento Parque Monte Alegre, em Várzea das Moças. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 521/2021 sugere ao Poder Executivo que seja feita a urbanização do loteamento Vale Feliz, no Engenho do Mato. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 522/2021 sugere ao Executivo que seja realizada a divulgação diária, imprescindivelmente pela manhã, antes da abertura dos postos de vacinação, através das redes sociais oficiais da Prefeitura Municipal de Niterói, o quantitativo de doses da vacina disponíveis para o dia, bem como a distribuição para os postos. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 523/2021 sugere ao Poder Executivo que providencie, junto aos órgãos competentes, a colocação da placa proibida de jogar lixo ou entulho na rua Bahia,
número 54, Vila Progresso. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 1524/2021, sugere ao Poder Executivo que sejam emitidas permissões para a instalação de feiras livres na região oceânica e em Pindotiba. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 1525/2021, sugere ao Poder Executivo que seja elaborado projeto de lei que autorize a criação do Hospital Municipal do Idoso em Niterói e dê outras providências. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 1526/2021, sugere à Secretaria das Culturas que adapte e elabore normas relacionadas à promoção da acessibilidade nos equipamentos culturais da cidade. Autora, vereadora Valquíria Niterói. Indicação 1527/2021, sugere à Seconcerc que faça o reparo de vazamento de esgoto na rua Araújo Pimenta, altura do número 22, no Ingá. Autora, vereadora Valquíria Niterói. Indicação 1528/2021, sugere ao Poder Executivo que sejam incluídos na primeira fase do plano de vacinação da população do município de Niterói contra a Covid-19 os conselheiros de Niterói. Autora, vereadora Verônica Lima. Indicação 1529/2021, sugere ao Poder Executivo a adoção de providências inerentes à realização de obras de contenção e pavimentação na comunidade do Santo Inácio, no bairro Maceió, na rua da área M e na parte baixa, Campo da Barreira. Autor, vereador Casota. Indicação 1530/2021, sugere ao Poder Executivo a adoção de providências normativas e administrativas para a disponibilização de tablets com acesso à internet aos alunos da Rede Pública Municipal de Niterói. Autor, vereador Casota. Indicação 1531/2021, sugere ao Poder Executivo a realização de obra e instalação de um sinal semafórico e trafique clean no cruzamento das ruas Tavares de Macedo e Álvares Azevedos, em Caraí. Autor, vereador Fabiano Gonçalves. Indicação 1532/2021, sugere ao Poder Executivo que seja realizada a urbanização da rua Maria Celeste Toches Barros, no Mara Vista. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 1533/2021, sugere ao Poder Executivo que seja prorrogado até o fim da vacinação dos idosos em nosso município o prazo para a renovação dos cartões de estacionamento de idosos vencidos a partir do mês de março de 2020. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 1534/2021, sugere ao Poder Executivo que seja enviado diariamente caminhão-pipa com água de reuso nas ruas do bairro de Santo Antônio, a fim de umidificar o solo da referida rua. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 1535/2021, sugere ao Poder Executivo que seja realizada a instalação de lâmpadas de LED de alta luminosidade no túnel Roberto Silveira, que liga Icaraí a São Francisco. Autor, vereador Beto Saad. Indicação 1536/2021, sugere ao Executivo providências para o retorno seguro às aulas presenciais da rede pública de ensino do município. Autor, vereador Bim Guimarães. Pedido de votação. Todos os mesmos vereadores, você vai fazer os pedidos, vou fazer uma votação única. Tá. Expediente de votação, presidente. Pois não, vereador. O mesmo vereador, inerente à verdade do vereador Binho, Vossa Excelência, que enumera as moções, vou lá que eu votarei. Votação. Moção 31-2021, envia a moção de aplausos a Bruna Ferreira de Melo pelos relevantes serviços prestados à população da cidade de Niterói. Moção 32-2021, envia a moção de aplausos a Alexandre de Castro pelos relevantes serviços prestados à população da cidade de Niterói. Moção 133-2021, envia a moção de aplausos a Sabrina Meirelles pelos relevantes serviços prestados à população da cidade de Niterói. Moção 134-2021, envia a moção de aplausos a Vinícius Lima da Silva pelos relevantes serviços prestados à população de Niterói. Moção 135-2021, envia a moção de aplausos a Renato Sávio de Macedo de Jesus pelos relevantes serviços prestados à população de Niterói. Moção 136-2021, envia a moção de aplausos ao deputado estadual Márcio Galberto dos Santos pelos relevantes serviços prestados à população do Estado do Rio de Janeiro no combate ao socialismo, comunismo e ataques contra a família. Ambas de autoria do vereador Douglas Gomes. Em votação das moções, vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vou abrir um pequeno expediente. A vereadora Bene está. A Vossa Excelência quer usar a palavra agora. Estou esperando a liderança do governo chegar para botar as matérias sobre a mesa. E aí vou inverter os trabalhos. Se porventura algum vereador quisesse se inscrever, presidente, a vereadora Bene já estava inscrita. Então, a senhora, Vossa Excelência, desculpe. Na verdade, pode usar a palavra. Claro, por favor, vereador. Presidente, pela ordem. Na verdade, eu queria apenas fazer um pedido à Vossa Excelência. A bancada do PSOL apresentou, na época formada pela querida companheira Talíria Petroni e pelo vereador Paulo Eduardo, apresentou em maio de 2017
um projeto de lei para proibir a arquitetura hostil na cidade. O número do projeto... Qual o número? PL 76 de 2017. E eu gostaria de solicitar a Vossa Excelência que eu seja incluído como coautor e minha companheira Beni, se não tiver oposição nenhuma, seja incluída também como coautora para que a gente possa acompanhar esse projeto. Solicitaria ao Legislativo que forneça a minuta do projeto aos gabinetes de Vossas Excelências, e aí Vossas Excelências faz o adendo. Para complementar, presidente, o projeto está na Comissão de Urbanismo. Sim, tá, já passou pela CCJ. Vou pedir a comissão para que forneça os seus gabinetes para vocês colocarem, inclusive, o nome de vocês ao projeto. É, presidente. Pois não, vereador. Uma consideração. Eu sei que esta casa legislativa é uma casa que defende a ciência, uma casa que está antenada com todos os protocolos sanitários. Gostaria de pedir a Vossa Excelência que nos ajude para que todos os vereadores dessa casa falem usando máscara, porque nós estamos aqui para defender a ciência, para defender aquilo que os médicos, os infectologistas e os cientistas estão defendendo por aí afora. Então, é muito ruim para nós, que estamos aqui para fazer o debate, que determinados vereadores não cumpram os protocolos sanitários. Claro. Então, faço um pedido à Vossa Excelência. Sem dúvida alguma, quero dizer que eu pedi de Vossa Excelência a todos os vereadores, que qualquer um dos colegas, porque não desmerecendo A, B, C ou D, já houveram outros colegas que também, infelizmente, às vezes a pessoa... Enfim, eu vou pedir a paciência e a coerência de todos os colegas que usassem máscara no horário, no momento da fala, e isso também aqui junto conosco. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, a vereadora Beni. Obrigada, presidente. Então, nesses últimos dias, né, o governo federal, por viés da... o governo federal, por viés de algumas representações, né, da pauta de direitos humanos, através do Ministério de Direitos Humanos, levanta um debate em questão que, para nós, aqui em Niterói, é muito caro e nos afeta diretamente, né? Um governo que autoriza a ministra Damares, que sabemos de todas as suas fragilidades no que se refere à pauta de direitos humanos, sabemos o quanto que esse governo, através do Ministério de Direitos Humanos, levantou e levanta questões de discussões nacionais e internacionais, inclusive discussões provocadas pela própria ONU, no que se refere à não legitimidade da garantia de direitos humanos. Agora, como se não bastasse esse ministério, né, por viés da ministra Damares, publicou uma mudança nas diretrizes de direitos humanos, do Ministério de Direitos Humanos. E a gente sabe que o quanto que isso é grave e o quanto que isso vai afetar as políticas nacionais, estaduais e territoriais nos municípios, se tratando da pauta de direitos humanos. A gente sabe o quão grave é essa mudança nas diretrizes de direitos humanos, que sequer foram convocadas a órgãos e entidades que formularam no Brasil, que vem formulando através dos movimentos sociais, através da academia, diretrizes importantíssimas no combate às desigualdades, no combate às violências de Estado, mas o principal, no combate a todas as desigualdades sistêmicas que foram provocadas pela ditadura militar, né, todas as desigualdades que ainda são presentes no cotidiano e na vida concreta dos trabalhadores na violação de direitos humanos. Aí, como pode a gente ter um governo que defende
diretrizes políticas de barbárie que foram usadas na ditadura militar. A gente tem uma ministra que se debruça em prol da violação de direitos humanos, sendo ministra de direitos humanos, e agora mudando as diretrizes de direitos humanos, que são diretrizes internacionais, diretrizes nacionais, construídas e fundadas na organização dos movimentos sociais e dos movimentos populares. E essas diretrizes sendo mudadas sem sequer a convocação desses movimentos. Por que que trago à tona esse debate que para nós é caro, para nós é importante? Essa semana, presidente, nós tivemos aqui nessa casa a reunião da Comissão de Direitos Humanos, a primeira reunião da Comissão de Direitos Humanos dessa legislatura. A gente teve aqui um saudoso secretário de Direitos Humanos, Rafael Costa, um querido e combativo também na luta de direitos humanos na cidade. Tivemos a presença do secretário de Ordem Pública, de diversos movimentos sociais, entidades, fóruns, que aqui participaram com a gente, tentando alinhar algumas questões que são fundamentais para a nossa cidade poder avançar na garantia de direitos humanos. E essa garantia, para que ela avance, é muito importante que a gente possa fazer algumas reflexões que eu acho que são fundamentais. Essas reflexões, inclusive, foram tiradas pelos movimentos que aqui estavam presentes, por entidades, por mandatos. Diversos parlamentares estiveram presentes dessa casa, estiveram presentes nessa reunião, assessorias de mandato. E a gente entende o quanto que se faz necessário que essa comissão se debruce em prol cada vez mais da garantia de direitos e, principalmente, no combate permanente e efetivo às violações de direitos humanos na cidade de Niterói. Aí, a gente traz uma reflexão que é muito importante. Essa reflexão faz a gente pensar o quanto que nós estamos vivenciando, né, não só no Brasil, mas em todo o mundo, algumas questões que são fundamentais para se pensar direitos humanos. Nós estamos vivendo um dos maiores caos na saúde nacional, né, nas questões sanitárias, que é a Covid-19. Milhares de famílias, volto a falar, sempre falando a mesma coisa, que parece que algumas pessoas não entendem, e principalmente que se faz necessário que os parlamentares dessa casa entendam o que está colocado diante de nós na responsabilidade legislativa e de fiscalização, né, da cidade de Niterói nesse momento da pandemia. Aí fico sabendo hoje que um parlamentar dessa casa apresenta um projeto de lei para que crianças menores de 12 anos possam não usar, não seja obrigatório o uso de máscara, apresentando uma série de elementos, que inclusive algum desses elementos concordo, porque ninguém gosta de usar máscara, ninguém acha, né, em pleno caos que a gente está vivendo, que isso é confortável, mas entendemos, vereador Túlio, o quanto, né, imagino, fico pensando aqui na minha cabeça e acompanhando a cidade como acompanho há muitos anos na política, desde os meus 16 anos, o quanto que as mulheres, as mães de família, né, nossa, mulheres da nossa cidade, trabalham ali, trabalham, exercendo, vereador Túlio, o uso educacional, tanto social quanto básico, para ensinar os seus filhos a usarem máscara, para proteger, vereador Túlio, a vovozinha que está dentro de casa, minha avó, meu sobrinho chega em casa, vou ensinar meu sobrinho a usar máscara, porque minha avó é uma idosa, a gente sabe, já foi provado e comprovado cientificamente o quanto que essas crianças podem reproduzir de forma grave a extensão do vírus. Aí,
pessoas morreram, que a gente vai, né, explicando tudo desenhadinho para as pessoas assimilarem o quanto que é importante as pessoas não continuarem morrendo. Aí a gente vai, explica, existe todo um projeto de publicidade, toda uma estrutura organizada, tanto pelo governo da cidade, quanto pelos movimentos sociais, quanto por todos aqueles e aquelas que entendem a importância de salvar vidas nesse momento. Aí essa casa tem um vereador que apresenta um projeto de lei nesse nível. Fico pensando as seguintes questões, presidente. Nós estamos falando, frisando, batendo na tecla, de um lado para o outro, para cima, para baixo, do quanto que Niterói se encontra em luto permanente pelas mais de 30 mil vítimas, familiares, entes queridos, amigos, pela Covid-19. O quanto que choramos, vereador Túlio. O quanto que lamentamos, o quanto que nesse momento existem pessoas chorando. Perdi meu avô 3 semanas atrás, vítima da Covid-19. E diversos de nós perdemos parentes. Aí, para estender ainda mais um processo de barbárie, ainda temos nessa casa esse mesmo parlamentar sendo vice-presidente da Comissão de Direitos Humanos. Aí a gente pega, né, toda a estrutura, a gente pega tudo que vem acontecendo no governo federal, Damares junto com Bolsonaro mandando o povo tomar cloroquina, tomar remédio de micose para Covid-19. A gente vê toda a barbárie que, ao mesmo tempo, se reflete e se expande de uma forma tão bizarra, nojenta e desqualificada no debate, tentando se reproduzir em Niterói. Mas aí, presidente, para concluir a minha fala, queria deixar muito nítido, nasci em Niterói, vereador Túlio, sou militante em Niterói desde 16 anos de idade. Aqui em Niterói, na nossa cidade, cidade que se expressa cada vez mais na afirmativa da garantia de direitos humanos, nós, presidente, não podemos e não vamos permitir, a partir de então, que barbáries como essa sejam legitimadas, inclusive através de um espaço conceitualmente respeitado na história da construção do município de Niterói na garantia de direitos humanos. Aqui nessa comissão, na presidência dessa comissão e na formação dos espaços institucionais, populares, sociais, que são todos didáticos e pedagógicos, ocuparam grandes referências da esquerda, grandes referências no combate e também na qualificação no que se refere à vida das pessoas. Então, presidente, concluindo de fato, um minutinho, fica uma pergunta, fica toda uma questão no ar para a gente fazer uma reflexão dentro dessa casa, vereadora Valquíria. Já dizia Marielle, quantos mais de nós teremos que morrer para que essa guerra, a guerra da falta de qualificação, principalmente de intelectualidade, para se legislar, para falar, para atuar, garantir a vida das pessoas de Niterói, vão ter que continuar acontecendo para que se entenda de fato nessa casa que é preciso, aí agora eu vou falar, defender as famílias da cidade de Niterói. Olha, vereador, que incrível, a travesti aqui explicando a importância de se defender a família para que a família continue assegurada e respeitar os princípios educacionais, didáticos e pedagógicos estabelecidos dentro das casas das pessoas em Niterói no combate à Covid-19. Obrigado, vereadora. Só eu pedi uma mudança de pauta. Vou votar aqui os projetos, logo em seguida darei a palavra à vereadora Valquíria e o professor Túlio.
Registrar a plenidão líder do governo, vereador Andrigo, do nobre vereador Emanuel Rocha, vereador Bim Guimarães já fiz a retificação, já o chamei, vereador Fabiano Gonçalves, vereador Nazar, vereador Casota e o professor Túlio aqui também retificando. Presidente, rapidamente, pela ordem. Claro, vereador. É experiência. Desculpa pelo atraso, estava no almoço com um senador Romário, na hora de ir embora eu perdi meu telefone. Telefone hoje parece que faz parte do corpo da gente, né? Aí consegui achar o telefone pelo localizador e agora estou mais calmo. Só para te dizer o seguinte, presidente, hoje, como pauta, pedi a Vossa Excelência para tirar o projeto do vereador Paulo Eduardo, o veto do vereador Paulo Eduardo, porque a gente tem combinado com o vereador, quando ele não estiver na casa, a gente não votar nenhum veto dele. Acatado o pedido de Vossa Excelência. E manter o veto do vereador Rodrigo Fará, já conversei com o vereador, é um tema que não tem muita polêmica, e colocar em primeira discussão o projeto de lei do vereador Fabiano Gonçalves, e de coautoria minha, e também pedir para incluir o projeto de resolução número 3 de 2021, do vereador Túlio, ao qual eu peço aqui, eu preciso de 6 assinaturas, né, de cada vereador. Vereador, por favor, que puder assinar com a gente aqui, eu acho que é um projeto pertinente do vereador, que é incluir a juventude na parte da sua comissão. Obrigado. Pedi ao professor Túlio que eu faça a assinatura e logo em seguida coloco aqui em votação a matéria, sem problema algum. Projeto em primeira discussão, substitutivo 001-2021, projeto de lei 038, autor vereador Fabiano Gonçalves e coautor vereador Andrigo de Carvalho. Em discussão, presidente. Calma, meu vereador, calma. Eu só vou lê-lo e Vossa Excelência citaria a palavra. Emenda. Permite a prorrogação dos alvarás de autorização provisória em até 4 períodos de 180 dias e prorroga a validade dos alvarás de autorização provisória vencido durante o estado de emergência em saúde pública, acrescentado no inciso 2º, parágrafo 2º e parágrafo 3º, no artigo 373 da Lei Municipal 2.624, de 2008. Os pareceres das comissões pertinentes da CCJ e de urbanismo são favoráveis ao projeto. Em discussão, a matéria. Para discutir, presidente. Com a palavra, o autor. Boa tarde a todos os presentes e a todas. Presidente, eu fiquei feliz de poder fazer essa dupla com o meu querido amigo e nobre vereador Andrigo. O projeto dele tinha uma percepção muito interessante, que era a questão da pandemia, que hoje foi de Covid. Há um ano tem sido de Covid, mas a lei ela tem que ser pensada por um prazo muito superior ao presente. E Vossa Excelência, vereador Andrigo, teve essa percepção. Até então, nós não tínhamos vivido algo semelhante. E Vossa Excelência, com a sensibilidade que lhe é peculiar, entendeu a necessidade, nesse período que nós estamos atravessando, dos alvarás provisórios que venceram nesse período serem prorrogados até o fim do decreto emergencial e, após esse período, dar um tempo para que os lojistas, empresários e contadores pudessem, então, regularizar a situação. Concomitantemente, eu coloquei a discussão nessa casa, um projeto também, que tinha o viés de resolver essa questão do alvará, uma vez que o nosso código de postura ele só permite uma renovação de um alvará provisório. E qual é o problema que nós enfrentamos em Niterói e em algumas outras cidades? Está aqui o vereador José Adriano, que é da área contábil. Vereador Carlos Otávio Casota, como advogado que o senhor é. Quando o empresário ele loca um local para fazer
a sua atividade econômica, ele contrata pessoas, ele faz investimento, faz obra, e aí ele leva a documentação dele, eu estou fazendo isso nesse momento, com uma empresa que eu estou constituindo. Você não se preocupa, doutor Sérgio, com a questão do imóvel. Você parte da premissa de que aquele imóvel é passível daquela atividade. Então, você tem a preocupação de emitir a certidão de viabilidade. A certidão de viabilidade, sendo viável aquela atividade, você segue em frente. E você constitui o contrato social, faz o contrato de locação. Esse é o seu? Quando você vai ingressar, já com a firma constituída, CNPJ emitido, você vai emitir, você vai precisar ter o alvará da prefeitura para ter a sua inscrição municipal, no caso dos prestadores de serviço, e o alvará da prefeitura para você dar continuidade à formalização do teu negócio na área de venda. Você se depara com um problema crônico em Niterói. Crônico. Falo isso que, enquanto secretário de Desenvolvimento Econômico, em 2015, eu tive a oportunidade de abrir a Junta Comercial de Niterói. Desde 1975, vereador Carlos Eduardo, ela tinha ido embora de Niterói. E nós trouxemos para Niterói a Junta Comercial na presidência do doutor Luiz Veloso Paranhos. E a nossa relação com os contadores, ela é muito intensa. Amanhã, por exemplo, eu vou estar com o presidente estadual do CRC. O que acontece na nossa cidade? As pessoas começavam suas atividades econômicas, mas não tinham alvará, presidente. Quando ela não tem o alvará emitido pela prefeitura, ela não pode, por exemplo, contratar uma apólice de seguro. Porque se houver um sinistro, não vai ser coberto. Quando ela começa o negócio sem o alvará, vereador Atratino, também quero agradecer a Vossa Excelência pela agilidade no parecer da Comissão de Urbanismo, as pessoas ficam altamente vulneráveis, porque ela está empreendendo, ela está contratando, ela está comercializando, mas à luz da legislação municipal, ela está devendo. E aonde ela esbarra? Muitas e muitas das vezes é uma questão do urbanismo. Eu não estou criticando a Secretaria de Urbanismo. Eu estou dizendo que nós precisamos atualizar a lei de ocupação e uso de solo. Niterói é uma cidade de muitos anos. Nós temos imóveis aqui no centro que são tombados, preservados, quadras inteiras, que você já não sabe mais quem é o dono. Tem imóveis aqui que são foreiro, de famílias que nós não sabemos mais se existem vivos. Sabemos de um caso desse, a gente vive um caso desse, que até hoje não conseguimos lavrar um registro de imóveis, porque não sabemos para quem depositar o foro. Olha que coisa inusitada. Então, esse projeto, ele visa duas formas de ajudar essa questão. Na questão do vereador Andrigo, daqui para frente, quando nos depararmos com um caso de emergência, nós teremos essa prerrogativa escrita no parágrafo 2º. Todas as vezes que estivermos no estado de emergência, o parágrafo 2º do artigo 373 da Lei 2624 vai poder ser utilizado. Já criou um remédio jurídico para esse caso. E no nosso caso, vereador Túlio, os processos que estão na justiça sendo discutidos, eles poderão, os contribuintes poderão requisitar o alvará provisório, vão poder estar legalmente constituído, as ações continuarão sendo tramitadas na justiça, e nós sabemos que na pandemia a justiça ficou muito mais lenta do que já é normalmente. E com isso, esses cidadãos, esses empreendedores, essas pessoas de bem, vereadora Verônica, vão poder ter o seu alvará provisório constituído e ter legalidade, até para que o poder público possa fiscalizá-lo.
Então, o intuito desse nosso projeto de coautoria do vereador Andrigo é o seguinte: hoje é assim, 180 dias, prorroga por 180. Aí, vereador Daniel não conseguiu cumprir os 180, porque a justiça é lenta. Legalizar, fazer uma transformação de uso no urbanismo, não é fácil. Mas a gente teremos mais 4 períodos, sendo com aval da diretoria de postura, que vai poder conceder essa prorrogação. É nesse sentido. Eu entendo que é um projeto que vai ajudar a resolver muitos problemas que a cidade encontra, mas precisamos rediscutir a lei de uso e ocupação de solo. Continua a discussão a matéria. Com a palavra, o vereador Daniel Marques. Para discutir. Pois não, vereador. Queria primeiro elogiar o teor da matéria. Na prática, a gente vê que tanto a vigilância sanitária quanto a fazenda, presidente, já vem tendo um jogo de cintura em relação à questão dos alvarás, seja novo alvará, seja prorrogação e renovação desses prazos. O que, de fato, é super razoável. O que busca fazer os vereadores Andrigo e o vereador Fabiano Gonçalves é não deixar que essa decisão fique só na oportunidade e conveniência do gestor. Eles estão legalizando, durante a pandemia, uma facilidade para quem tanto precisa. E aí eu quero tecer uma crítica construtiva como presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, Inovação, Turismo e Indústria Naval, que tenho o prazer de ter o vereador Fabiano ao meu lado como vice-presidente. A gente, Fabiano, precisa melhorar muito a questão dos protocolos para os serviços e comércios e afins em Niterói. O que eu quero dizer com isso, presidente? Eu tenho um grupo lá de... que a gente colocou o nome, Fabiano, de pensadores do Daniel Marques. São os amigos que tentam ajudar o mandato. Ponto. Lá, por exemplo, tem um dentista. E ele sempre faz a mesma crítica. Daniel, eu estou aqui no 10º mês que eu dei entrada na minha renovação, na vigilância sanitária. Quando chegar, eu vou ter que dar entrada no próximo, porque é anual. Eu passei 10, 11 meses sem ter essa certidão para trabalhar. Exatamente. O Fabiano acaba de colocar aqui. Você imagina qualquer circunstância alheia, um caso fortuito, força maior, ou uma própria fiscalização de um outro órgão. Cadê a sua certidão? Não tenho. Não tem, porque a prefeitura não conseguiu fazer em tempo hábil. E assim é. E tem até uma indicação legislativa nossa para essa casa, presidente. Por exemplo, cartão de idoso de pessoa com deficiência. Não é mais razoável, numa cidade como Niterói, que a gente precise fazer um pedido presencial, um idoso de 80 anos, vai lá na rodoviária, tem um elevador funcionando, ele faz o pedido presencial, volta depois de 5 dias para pegar o cartão. Isso tem que ser autodeclaratório, manda um e-mail, arruma um aplicativo, e que isso chegue em casa por e-mail, de qualquer outra maneira. Esse é o conceito de cidade inteligente, exatamente o que a gente pretende fazer, presidente, com seu apoio, na Comissão de Desenvolvimento Econômico, Inovação, Indústria Naval e Turismo. E eu acho que o prefeito Axel, e aí eu tenho que dizer, tem na veia a questão do conceito de Smart City. Então, acho que é essa oportunidade que a gente não pode perder, de facilitar a vida do contribuinte, do comerciante, de quem presta serviço em geral em Niterói, para que os pequenos detalhes andem mais rápido. Nada impede, vereador Andrigo, líder de governo, que tem certeza que também vai nos ajudar nessa empreitada. É uma empreitada nossa, de todos nós, não é minha. O que que... você imagina 10 meses de espera, 8 meses de espera, uma certidão, um alvará, uma licença, e que Vossa Excelência acabou, numa conversa comigo, eu até me queixei sobre isso com Vossa Excelência, transformação de uso de residência para comércio. O secretário de Urbanismo precisa entender que isso não é favor. Ele precisa ter na cabeça dele que isso é uma obrigação. E é simples, você tem o plano posto, ele tem o mapeamento da cidade, ele tem o zoneamento da cidade, pode, autoriza.
Não dá para pedir 800 documentos, exigências e tal, para uma coisa que é muito simples. Então, fica também o meu apelo para que a gente possa melhorar esses procedimentos, que a gente está em 2021, tenho certeza que a hora é agora e a gente, pensando junto, vai conseguir avançar. Obrigado, presidente. Continue a discussão, vereador Beto Saad. Para discutir, presidente. Pois não, vereador. Queria parabenizar a iniciativa dos novos vereadores, Fabiano Gonçalves e Rodrigo de Carvalho. Com certeza, o momento econômico, em razão da pandemia, tem sido um desafio enorme para a maioria dos comerciantes da nossa cidade. E a gente precisa pensar na celeridade, porque muitos, né, têm a necessidade de montar o seu negócio e conseguir emitir a sua nota fiscal. Enquanto não sai o alvará, ele está proibido de fazer o serviço, emitir a nota fiscal e, consequentemente, o município deixa de arrecadar. Agora, uma coisa que não pode ser esquecida, ilustre vereador Fabiano Gonçalves e Andrew de Carvalho, é o problema do corpo de bombeiro, porque para se conseguir um alvará do bombeiro, a gente tem uma fila que remete a 6, 7 meses, porque você não tem um critério. Então, a gente precisa entender que quem quer montar uma empresa em Niterói precisa ter a sensibilidade do poder público de poder não inibir que outras pessoas venham a querer se estabelecer em Niterói. O bombeiro hoje, a gente não tem competência porque é da esfera estadual, mas eu entendo que essa casa deva fazer uma arguição ao bombeiro, porque tanto tempo para se emitir um alvará de bombeiro, para que a prefeitura possa dar o alvará de funcionamento, e a gente acaba ficando refém e perdendo, nesse momento que é sensível demais, com várias empresas fechando as portas, e essa prática não muda. Eu até sugiro que a prefeitura possa fazer uma comissão como a CAED, de colocar a fiscalização sanitária com a questão da postura, do tributo, e poder olhar os processos com mais celeridade, porque a pessoa fica desesperada, ela vai, ah, não, depende da fiscalização sanitária, ah, mas nós não temos estrutura, não temos veículo para fazer a fiscalização, então estamos em trabalho remoto, só tem um fiscal, aí o fiscal não vai. Então, ilustre vereador, a tua sensibilidade como ex-presidente do CDL, como ex-secretário de Desenvolvimento Econômico, a gente não pode permitir que a cidade crie barreiras para gerar emprego, desenvolvimento, trabalho e renda. Então, é uma sugestão, e Vossa Excelência sabe bem, conhece, e está aqui no pleito de defender essa classe, que a gente sensibilize o prefeito para que ele monte uma comissão, como tem no urbanismo, no meio ambiente, para que esses poderes que são constituídos através de secretarias que não acabam se comunicando e geram um impacto extremamente negativo e deixa de criar uma arrecadação para a cidade. A questão da fiscalização sanitária, do tributo, da postura e do corpo de bombeiro, que não é competência nossa, mas nós temos que cobrar das autoridades constituídas. Muito obrigado. Só uma parte, vereador Beto. A Vossa Excelência apontou uma questão muito sensível, que é o corpo de bombeiro. A lei do corpo de bombeiro foi alterada agora em 2019. Ela era de 1976. Houve uma melhoria no que tange os negócios de baixo risco. Realmente houve. Agora, quando você quer empreender uma atividade, por exemplo, uma lanchonete, não há previsibilidade de um alvará provisório, tem que ser definitivo. Para o definitivo, depende do corpo de bombeiro. Para o corpo de bombeiro, você perde aí prazos enormes. Então, Vossa Excelência colocou, eu queria sugerir ao vereador, presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, Daniel Marques, que essa sugestão do vereador Beto, ela possa ser levada pela comissão ao secretário de Desenvolvimento Econômico, porque acho que é muito viável essa colocação dele, porque a gente pode prosperar nesse sentido. Obrigado, vereador Carlos Eduardo, Carlos Otávio Casota. Vossa Excelência aprendeu a chamar o nome dele, Casota. Vossa Excelência que não aprendeu ainda. Hoje falou certo. Professor Túlio está me ajudando a falar o nome de Vossa Excelência. Presidente, um Casota. Breve comentário. Registrar o presidente do vereador Renato Cariello, vereador Casota com a palavra, e registrar o presidente do vereador Paulo Eduardo. Um breve comentário sobre... Que Casota é apelido também. É verdade.
Por favor, um breve comentário sobre o projeto dos vereadores Fabiano e Andrigo, meu líder de governo, para elogiar, tá? E a gente tem que ter realmente uma percepção, e não é só nesse momento pandêmico, né? Niterói perdeu cerca de 5 mil empregos, o comércio, e a gente tem que pensar e repensar essa questão para a nossa cidade, pensando nos próximos meses que virão e nos próximos anos. A gente precisa de desburocratizar o máximo possível para facilitar a vida de quem realmente gera emprego nessa cidade, né? Não é só a questão da vará, que é uma percepção agora momentânea, né? Mas que a gente tem a questão do alvará provisório, que se você levar 10 meses para receber um novo alvará, acontece alguma coisa, né? A gente fica totalmente desguarnecido. Então, eu queria elogiar, Fabiano, você que, Vossa Excelência, que tem toda essa percepção, que vive, né, no meio, e eu penso que a tua vinda para a Câmara foi muito importante nesse sentido, para que você pudesse trazer a pauta da nossa casa legislativa, esses assuntos, né, que a gente possa, nos próximos anos, a gente ter uma Niterói menos burocrática, né, em todos os sentidos. A questão do Corpo de Bombeiros também é outro problema que a gente vive, também corroboro com a ideia da gente discutir isso, e meus parabéns, tá, pelo projeto. Parabéns, meu líder de governo. Com a palavra, vai para discutir o vereador Paulo Eduardo. Eu vou pensar alto, tá? O projeto é de iniciativa de dois vereadores e depois ele recebe uma proposta de substitutivo dos mesmos vereadores. E aí é evidente que todos nós temos capacidade de rever o que nós fazemos. Mas no ato da revisão pelos próprios autores, foi feita a inclusão de um parágrafo terceiro. E aí, independentemente de eu ser chamado de oposição, de fiscalização, etc., eu, de tempos em tempos, me coloco do lado de lá, para poder verificar até que ponto tem uma exorbitância da nossa parte. Assim como naquela ocasião, Vossa Excelência fez um projeto de decreto legislativo, porque no conteúdo estava correto, mas o governo não estava exorbitando, eu acho que nesse parágrafo terceiro incluído tem exorbitância, porque diz o seguinte: a prorrogação de que trata o parágrafo segundo, acompanha aí, Fabiano, por gentileza, quando encerrado o estado de emergência, continuará por mais 360 dias a contar da data de encerramento do respectivo estado de emergência. Eu acho que é um tempo elástico demais, a partir de uma data indefinida, que é o prazo de pandemia. Eu acho que a pandemia está justificando, e o governo e a Câmara deram demonstrações ao longo da pandemia de toda a solidariedade em defesa da economia e em defesa dos vulneráveis da cidade, tanto com grana, bolsa, cesta básica, apoio a MEI e uma série de atividades. Foram gastos, e a minha contabilidade não está atualizada, em torno de 600 milhões que a cidade de Niterói alocou para a proteção dos vulneráveis, proteção da vida e proteção da economia. Na hora que nós abrimos mão de receita, e renovação e taxas, etc., são receitas que compõem os recursos do Tesouro Municipal, eu acho que, independente da quantidade, estou falando uma ação qualitativa, na hora que eu, por via do projeto, eu protejo aqueles que estão em dificuldades concretas e objetivas, a vida mostra, é só andar pela rua, de renovação de alvará, e você ter uma renovação provisória que estenda e que proteja, que dê tranquilidade, é tudo bem. Mas na hora que eu abro mão de renovação de alvará, 360 dias significa um ano, um exercício fiscal inteiro, tá? Me parece exagerado. Eu quero dizer que nós vamos votar a favor, mas eu já estou preparado para um eventual veto do Se me permitir uma parte... Com base nesses argumentos que eu estou colocando. Se me permitir uma parte, alto, eu vou, tá? Vou lhe mostrar. Nós, em Niterói, nós temos uma vantagem em relação às nossas cidades
limítrofes. Nós não pagamos taxa de alvará anual. Vereador Paulo, é muito importante esse detalhe. O prefeito Godofredo Pinto fez um gesto muito significante para o setor produtivo. Ele extinguiu a taxa de alvará anual. Então, alvará em Niterói... Assim como extinguiu o imposto do índio, em boa parte, por iniciativa de um camarada comunista comedor de criancinha, que conseguiu convencer o prefeito Godofredo, na época, a fazer esses dois gestos. O imposto do índio, que dava aos herdeiros de Araribóia, que nem existe mais e dizem que nunca casou, não vamos entrar na vida privada da Araribóia, mas os herdeiros de Araribóia receberam um imposto do índio, que foi extinto durante o governo... Vossa Excelência, com conhecimento que lhe é peculiar, descobriu toda a genealogia de Araribóia, descobriu que ele não tinha herdeiro. Dizem que ele não foi casado. Está certo. Apesar o que não impede ele ter tido muitas filho. Índias que o cotejavam. Tá, então, vereador, eu queria só explicar o motivo aqui da nossa colocação. Nós estamos olhando não o cenário de hoje. O vereador Andrigo, nesse quesito, ele olhou um cenário futuro que pode acontecer, e segundo dizem os cientistas, as nossas gerações têm que estar preparadas para enfrentar problemas tais quais estamos passando hoje. Isso é inerente da raça humana. Então, a sensibilidade do vereador Andrigo é proteger, já dá um remédio jurídico, o que vai acontecer no porvir. Entendo perfeitamente. E o que ele coloca aqui, parece que um prazo de 360 dias seja longo, mas, na realidade, são apenas dois períodos de 180, que é a metade do que está no parágrafo 2º. Então, eu queria chamar a atenção da Vossa Excelência que, no quesito receita, não há perda. Quando você dá a entrada no alvará... Já se abriu mão. Você já recebeu, você já pagou pela primeira vez. A ideia é... Nós estamos vivendo o problema do caso de estado de emergência de saúde pública. O plantão da fazenda está reduzido, o plantão no urbanismo está reduzido. Então, é uma gama de demandas que os contadores precisam atender com poucas pessoas. Então, ao que parece que seja um prazo alongado, na prática, colocando o ano fiscal e os dias úteis, vereador, ele é corrido. Então, eu entendo que é necessário, é a metade do que está no parágrafo 2º, e ele vem trazer uma certa tranquilidade para os profissionais de contabilidade. Entendam, quem corre atrás disso daqui não é o empresário, é o contador. Quem fica atrás de tirar o alvará é o contador e os trabalhadores do escritório de contabilidade. Então, o que nós estamos colocando aqui é porque vai haver uma demanda reprimida, como há agora, e você vai ter que fazer, quando acabar o estado de emergência, voltarmos a trabalhar todo mundo fisicamente, vai engargalar o serviço público. Então, a ideia desse alongamento é exatamente para evitar uma retenção de pessoas naquele departamento, ao passo que, se ele tem um prazo maior, ele vai concatenar aí a sua ida. Espero ter sido claro. Ok, colocarei votação em primeira discussão. Então, presidente, refletindo o pensamento da bancada, inclusive antes da minha chegada, nós apoiamos o projeto dos dois companheiros vereadores. Vou votar em primeira discussão. Feliz. Projeto 001, substitutivo 001, projeto de lei 38, que permite a prorrogação dos alvarás de autorização provisória até 4 períodos de 180 dias. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado em primeira discussão a matéria. Presidente, para a secretaria da mesa diretora, por se tratar de matéria tributária, votação nominal. Vossa Excelência, então vou convidar aqui o vereador Jonathan. Muito bom, está certo. Vereador... Vossa Excelência tem toda a razão. O vereador Beto Saad como primeiro escrutinador e o vereador Casota. Quanto escrito? Último. E agora? Pode? Por favor, vereador Jonas, deixa eu fazer a chamada. Atratino. Sim. Beni. Sim. Dado. Sim.
Casota. Daniel Marques. Douglas Gomes. Não, é para o pessoal. Do vereador Daniel Marques, sim. Douglas Gomes, sim. Me perdoe, repetiu o voto. Emanuel Rocha. Manuel Rocha. Continue. Pô, diz para ele que eu estou com saudade. Fabiano Gonçalves. Sim. Fabiano Gonçalves, sim. Andrigo. Sim. Vereador Andrigo, sim. Folha. Vereador Folha, sim. Jonathan Anjos, sim. Jonathan, sim. Beto Saad. Beto Saad, sim. Nazar. Doutor Nazar, sim. Cal. Presente. Paulo Eduardo. Sim. Vereador Paulo Eduardo, sim. Paulo Velasco. Vereador Paulo Velasco, sim. Renato Cariello. Vereador Renato, sim. Binho Guimarães. Vereador Binho Guimarães, sim. Professor Túlio. Sim. Professor Túlio, sim. Vereadora Verônica. Vereadora Verônica Lima, sim. Vereadora Valquíria. Sim. Vereadora Valquíria, sim. Senhor presidente, 20 vereadores responderam a chamada. Nobre vereador Beto Saad, por favor. 19 votos, sim, presidente. Vereador Casota. Ratificado. Aprovado em primeira discussão a matéria. Logo em seguida, na próxima sessão, na terça-feira, depois, após o feriado de carnaval, colocaremos em segunda discussão. Justificativa de voto, presidente, rapidamente. A palavra, justificativa de voto, o nobre vereador, líder do governo, vereador Andrigo. Presidente, rapidamente, agradecer a todos os companheiros e companheiras, vereadores e vereadoras, né, pela unidade na questão dessa votação. Uma votação tão importante, né, devido a uma demanda grande que nós recebemos, e tenho certeza que essa votação contempla aqui a maioria dos vereadores e vereadoras que conhecem todos os empresários e empresárias dessa cidade, né? As pessoas que precisam ter em dia e se preocupam em ter em dia os seus estabelecimentos. Então, foi um projeto de lei que visa, como o vereador Fabiano disse, a preocupação futura do que pode vir a acontecer, e tenho certeza que todos os vereadores e vereadoras dessa casa se sentiram contemplados com esse projeto meu e do vereador Fabiano. E, em seguida, peço a Vossa Excelência para que a gente coloque o veto do vereador Rodrigo Fará em votação, por favor. Obrigado. Obrigado, vereador. Farei esse exato momento. Projeto de lei 256 do vereador Fará, veto total, inclui os docentes e funcionários da rede básica de educação pública e privada do município de Niterói, já na primeira fase do plano municipal de vacinação da população contra o Covid. O veto é total ao projeto. Vejo-me estado a vetar integralmente o projeto de lei aprovado por essa Câmara, que inclui os docentes e funcionários da rede básica de educação pública e privada do município, na primeira fase do Covid. É que o município de Niterói restou inserido no Plano Nacional de Imunização, conforme recentemente decidido, afastando a ingerência local sobre a categoria das prioridades de vacinação, pois Niterói seguirá o planejamento da União através do Ministério de Saúde. Em discussão a matéria. Para discutir, presidente. Professor Túlio, para discutir. Espera aí, não, vou discutir isso aqui. Então, presidente, o que a gente está discutindo aqui, cara, o bicho, e aí a gente já vem, cara, pela Comissão de Educação, fazendo esse debate há algum tempo. Aqui em Niterói, a prefeitura diz que a aula, a escola, é atividade essencial. E, portanto, as escolas precisam voltar. E aí, a partir disso, a prefeitura coloca que os protocolos sanitários têm que ser cumpridos em todas as escolas. Tudo bem. Porém, eu quero colocar, vereador Paulo Eduardo, uma outra coisa. Os profissionais da educação não foram vacinados ainda. Então, para que a gente tenha
uma volta à aula com segurança não é apenas o protocolo sanitário. Nós precisamos também, presidente, garantir a vacinação dos profissionais de educação. Inclusive, nós protocolamos um projeto de lei, nós, a bancada do PSOL, para condicionar a volta às aulas à vacinação dos profissionais de educação. Só dessa forma, presidente, as famílias dos professores, a família dos inspetores, as famílias das secretárias podem ficar nas suas casas tranquilas, sabendo que o professor vai dar a sua aula e vai voltar a salvo para a sua casa. É muito importante a gente colocar, presidente, que quando a gente diz que a escola é serviço essencial, a gente está colocando uma série de professores com comorbidade para dar aula. Isso está acontecendo, isso já está acontecendo. Professores com comorbidade estão sendo colocados nas salas de aula. Então, nós precisamos acelerar um processo de vacinação e colocar os profissionais de educação no grupo prioritário, para que suas famílias tenham tranquilidade e para que a população possa ter a volta às aulas com segurança. Então, essa história de que professor não quer trabalhar, professor não gosta de trabalhar, o professor quer trabalhar, agora ele quer sobreviver depois do trabalho. Essa é a discussão que a gente está fazendo. Então, presidente, eu gostaria de encaminhar pela derrubada do veto para garantir a saúde e a segurança sanitária de todos os professores, e a gente só vai fazer isso quando a gente tiver todos os professores e profissionais da educação vacinados. Essa é a nossa luta. Com a palavra, vereador Paulo Eduardo. Vou explicar, porque na nossa visão, e a gente discutiu na bancada com uma certa rapidez, mas tem um senso comum em torno de alguns elementos que eu vou tentar expor sem prejuízo da exposição da Beni e do Túlio, que já falou. Quando o Rodrigo Fará e em conjunto comigo fizemos esse projeto, nós tínhamos no cenário um determinado ambiente. É evidente que o cenário é do ambiente em que o prefeito manifestou, inclusive, a intenção de comprar 1 milhão de vacinas para vacinar. Então, em nenhum momento, na nossa cabeça, passou a ideia de que nós teríamos ou viveríamos um ambiente de escassez de vacina. Não estou falando isso nem de provocação àqueles que acham que não tem que vacinar, não. Até porque nesse plenário tem gente que acha que não tem que vacinar. Não vou falar nenhum nome para não dar direito de resposta. Então, independentemente disso, foi feito no ambiente em que o governo de Niterói, com base nos seus recursos orçamentários e com base na sua capacidade de comprar vacina, deliberou, vamos comprar vacina. E manifestou vontade de comprar vacina antes do Bozo dizer, acreditando que, afinal de contas, tem que vacinar, o Bozo resolveu tomar a si, e ele tem prerrogativa para fazer isso. O crime do presidente da República não é ter requisitado a si todo o estoque de vacina para vacinar, de acordo com o Plano Nacional de Imunização, do qual o Brasil é um dos campeões do mundo de ter um dos melhores planos. O presidente da República, que deveria lá atrás, bem antes de negar a pandemia, antes de dizer que era uma gripezinha, antes de dizer, assessorado por aquele tal de Terra, do Paraná, que ia morrer da gripezinha menos do que morreu do H1N1, essa é a discussão. Naquele contexto, eu e o Rodrigo Fará fizemos esse negócio. Ora, a escassez de vacina, que é a realidade que a gente está vivendo, impede que nós tenhamos, quando superarmos a escassez da vacina, quando vai acontecer, não sei. Nós recebemos nessa semana a quarta leva de vacina no município. Binho não está aqui, não sei, Fabiano. 5.600 e alguma coisa foi o estoque de vacina da Coronavac. Significa, para metade disso de pessoas, 5.600 dá 2.500, 2.800. Em torno de 2.800 pessoas que poderão ser vacinadas com a garantia prévia de guardar as vacinas para a segunda dose em 28 dias. É essa a realidade. A pergunta que se faz, que justifica o veto, é o seguinte:
tem sentido, em função de uma prioridade de vacinação dos trabalhadores e educação, tem sentido nós abrirmos mão quando a escassez sumir? Abrimos mão desse desejo? Eu acho que não. Aí um outro argumento, mentiroso. E aí não é mentiroso de vereador que está acreditando, não. A mentira não é do vereador. A mentira é da orientação governamental que diz o seguinte: Niterói não pode fazer nada diferente do que está preconizado no Plano Nacional de Imunização. Tirou isso de onde? Vai falar isso para o Lewandowski? Vai falar isso para o Supremo Tribunal Federal, que disse que os municípios e estados poderiam adotar medidas compatíveis com a sua realidade local? A realidade de escassez de vacina nos obriga, sim, hoje, a seguir rigorosamente aquele cronograma, porque eu tenho escassez de vacina. Mas se eu tivesse as 500 mil doses ou as vacinas suficientes para vacinar toda a população, por que que eu, com pessoas indo trabalhar na escola, idosos, trabalhando na escola, ficariam sem essa vacinação prioritária? Nós tivemos um caso recente de Campinas, uma escola particular de Campinas, de altíssima qualidade, que voltou às aulas. É evidente que não teve nenhuma criança afetada pela Covid, mas teve cerca de 19 ou 20 trabalhadores, professores e funcionários. Quantos? 42. 42 funcionários dessa escola de alta categoria, como hoje a gente visitou o Abel. Uma pena que o Fabiano não possa ter ido. Significa que está tudo bem? Não está tudo bem, mas está muito melhor do que aquilo que levou o sindicato deles a criticar a Câmara porque não podia entrar em escola. O Abel não estava entre os signatários daquela nota do sindicato das escolas particulares. Inclusive, não concorda com os termos que foi utilizado. Mas, enfim, 42 pessoas, Valquíria, que não estão entre os alunos, professores e funcionários, tiveram Covid no curto espaço de tempo que essa escola da elite de Campinas funcionou. Ora, eu acabo o meu argumento. O fato da escassez de vacina nos obrigar, e aí não tem alternativa, é escassez de vacina. Nós estamos seguindo o Plano Nacional porque não temos vacina. Se a gente tivesse vacina, se o secretário Rodrigo Oliveira se dirigir ao cônsul da Rússia, no Rio de Janeiro, pode ser que tenha gente aqui no plenário que não queira esse contato com um comunista, mas digamos que o Rodrigo resolva ir em contato com o cônsul da Rússia e diga: eu quero comprar Sputnik, depois que ela vier a ser liberada pela Anvisa. E o Rodrigo e o Axel se dirigem para comprar Sputnik. Eu não vou vacinar as pessoas e dando aos profissionais de educação prioridade por isso. E por essas razões, já falei demais. Eu acho que eu reflito o pensamento do Túlio, já expresso, e da Bene, para que nós reforcemos a necessidade de mantermos como uma reserva que dê amparo legal ao prefeito, na hora que sumir e acabar a escassez de vacina, nós possamos adotar a prioridade de vacinação dos trabalhadores da educação. É isso aí, presidente. Para discutir, presidente. Com a palavra, vereador Beto Saad. Pelo que eu li do projeto, presidente, quando o nobre vereador Rodrigo Fará deu entrada, existia a perspectiva, até anunciada pelo ex-prefeito Rodrigo Neves, da compra de vacina pelo município. A minha esposa é professora da rede, a minha sogra é diretora da rede, inclusive quem é hoje maior de 60 anos ou tem comorbidade está afastado. Eu quero que todos os professores sejam e profissionais da educação sejam vacinados, só que o grande problema nosso hoje é que não tem vacina. Por que que o município estabeleceu o idoso até 88 anos até o dia 12, que será amanhã? Porque só chegaram 5 mil vacinas em Niterói e nós não temos hoje esse quantitativo necessário a atingir determinados grupos. Eu concordo com o professor Túlio que todos os profissionais de educação, saúde, enfim,
devam ser vacinados até por uma questão de segurança dos seus parentes e de quem está nas escolas. Porque a gente já está comprovado pela ciência que as crianças não têm, né, esse sintoma tão grave, mas pode ser um, né, que pegue e transmita aos seus avós e pais. Então, nesse momento, o que a gente precisa entender é o porquê que entrou com o projeto de lei. Foi quando o prefeito Rodrigo Neves anunciou que estava fazendo um convênio com o Butantan e a intenção de comprar um determinado número de vacinas, que seria em torno de 1 milhão de doses. Essa etapa está superada. E aí fica a questão, nós queremos vacinar. Minha mãe, por exemplo, tem 87 anos e meu pai tem 93. Meu pai foi vacinado e minha mãe não foi. E eu vou respeitar, porque ela não entrou ainda na ordem dos 87 anos. E esse é o grande problema. A questão da volta às aulas é uma questão que precisa ser discutida efetivamente. E eu endosso sua luta, porque você, como professor, sabe quais são as dificuldades. Agora, especificamente nesse projeto, ele pereceu. Porque se hoje o município não tem a quantidade necessária de vacina, é inócuo a gente discutir essa questão aqui. Muito obrigado, presidente. Presidente, pela ordem. Bora discutir a matéria, vereadora Belli. Então, levantamos aqui nessa casa um debate que muito me indigna. Muito me indigna, porque aqui nessa casa nós discutimos algumas semanas atrás a importância que seria, tanto para o setor educacional, social, econômico e geracional, a volta das nossas crianças e adolescentes às aulas. Tanto nós da oposição quanto oposição entendemos todas as fragilidades que isso teria, mas nos debruçamos para que isso, de fato, pudesse acontecer de forma que toda a regulamentação de vigilância sanitária fosse cumprida. Aí é lamentável agora entender que as justificativas do governo de Niterói, do prefeito Axel e toda a base de governo, seja que Niterói segue o Plano Nacional de Vacinação. Niterói, gente, estamos falando de Niterói. Você, professor, você, professora, todos aqueles e aquelas que nos assistem nesse momento, nos debruçamos numa luta contra o governo federal, contra um governo genocida, contra um governo que entendemos que é um governo assassino que executa. Agora, nós precisamos entender nessa casa, precisamos entender e fazer com que o governo entenda que se faz necessário que Niterói estabeleça um plano de vacinação. Já foi aprovada uma lei na Alerge e essa casa, a gestão de governo, precisa entender que você, professor, você, professora, que está na frente, no fronte de batalha das nossas crianças e adolescentes, que faz com que o processo dessa cidade aconteça de verdade, precisa sim ser prioridade no plano de vacinação. Então, se seguimos as regras e a lei do governo federal do plano de vacinação, Niterói precisa romper essa barreira. Niterói precisa romper essa barreira e entender que é necessário que os professores que estão à frente de todo esse processo sejam prioridade. E se for existir um plano de vacinação que seja legível e cabível, que os professores estejam à frente. Porque, de fato, se estamos aqui é para defender essa categoria que, de forma árdua, tem tocado a cidade de Niterói, as suas políticas, e garantido aqui nessa cidade que a educação de Niterói seja uma das melhores educações. São os profissionais de educação. E essa mensagem não é muito cabível, nós precisamos, de fato, fazer um enfrentamento legítimo, seguro, para que os professores sejam prioridade, porque os professores, presidente, eles são não só nossos amigos, eles são a raiz desse município
e se mexeu com eles, tem que mexer com essa casa no corpo como inteiro, porque mexeu comigo. Continua a discussão, matéria. Para discutir, presidente. Com a palavra, o vereador. Presidente, é uma guerra de narrativa. Fazem disso uma discussão puramente ideológica, né? Só que jogam para cima da gente. Chama o governo de fascista, racista, genocida, só para proteger uma categoria. Veja bem, algum frentista parou de trabalhar durante a pandemia? Eles vão ser vacinados primeiro? Algum porteiro vai ter preferência? Nós temos diversas categorias que não pararam durante a pandemia. E aqui, até de maneira até surpreendente, até parabenizo o prefeito Axel por seguir a orientação e ter o entendimento que alguns vereadores dessa casa não têm. Niterói não é um país. Niterói é um município. E com maestria ele entendeu o seu lugar. Entendeu o seu lugar de município. E aqui, presidente, essa discussão é muito engraçada, que eles citam que Niterói deveria ter um plano, deveria ter independência, deveria comprar todas as vacinas. Aí eu pergunto àquele município pequenininho que não tem dinheiro. Aquele preto, pobre, favelado, que mora no município que não tem recurso, vai ficar sem vacina? É esse discurso que eles estão usando agora. Então, minha posição é pela manutenção do veto e pela que seja seguido aqui em Niterói o Plano Nacional de Imunização. Para discutir, presidente. Para discutir, o vereador Fabiano Gonçalves. Presidente, conversava ainda há pouco com o meu colega de partido, meu amigo, vereador Dado, Carlos Eduardo. Minha esposa é professora universitária. A esposa dele é professora de educação infantil. Se nós não entendermos bem essa matéria, a gente passa aqui e apanha em casa. Porque não vou entender por que a gente votou. Fazendo uma análise mais detalhada nesse projeto, eu entendo que o vereador Paulo Eduardo colocou, e é verdade, eu quero deixar consignado que eu entendo, tanto eu quanto o vereador Dada, a posição do cidadania, é que na nossa concepção, professores têm sim que ter prioridade. Tem. Quando tivermos efetivamente disponibilidade de vacina. Porque no parágrafo primeiro, presidente, ele fala aqui, na primeira fase do plano municipal de vacinação. Esse plano não existe mais. Era um sonho, se tivéssemos comprado. Todavia, nós vamos ter que seguir, como disse o vereador Douglas Gomes, teremos que seguir o Plano Nacional de Vacinação. Sendo assim, eu entendo, pela literalidade desse texto, que ele perde o seu propósito, uma vez que a gente não tem mais o Plano Municipal de Vacinação. Contudo, presidente, eu queria fazer uma... Vereador Paulo Eduardo, presidente da Comissão de Saúde, eu queria fazer uma proposição. Poderíamos assinar todos os 21 vereadores, ou quem não quiser, para que, tão logo tenhamos disponibilidade de vacina, a classe dos professores e os profissionais de educação, porque não são só os professores, todos aqueles que apoiam, sejam de fato colocados como prioridade, como bem disse o professor Túlio. Porque é uma causa que a gente luta na Comissão de Educação. E eu estou de acordo que seja. O vício desse projeto está no Plano Municipal de Vacinação, porque, de fato, isso não acontece mais. Agora é Plano Nacional de Vacinação quando tivermos disponibilidade. Aí, sim, sou 100% podemos fazer em conjunto uma proposição legislativa para que todos assinemos e seja, então, feito dessa forma. Faremos encaminhamento, então. Vereadora Verônica. Vereador Andrigo, a bancada do Cidadania... Pela ordem, presidente. Faz, então, encaminhamento pela manutenção do veto, tão somente por conta desse artigo 1º, quando menciona
Plano Municipal de Vacinação. No nosso entendimento, já caducou e carece do Plano Nacional de Imunização. Com a palavra, o vereador Nazar, para discutir a matéria. Vamos lá. Eu aqui gostaria de pedir a palavra, mas não para manifestar a minha opinião oriunda do meu coração, vereador Andrigo. Não gostaria de manifestar a minha filosofia ideológica, não gostaria de manifestar a minha doutrina filosófica, não gostaria de manifestar o que eu penso ou o que eu sinto ou o que os meus pares também pensam. Agora eu vou falar de uma coisa que nem todo mundo conhece. Se chama literatura. Alguém aqui sabe o que é literatura? Nem todos. Vamos falar de literatura. Atualização epidemiológica semanal. Mas isso eu estou transmitindo e transferindo do inglês para o português. Atualização epidemiológica semanal da Organização Mundial da Saúde, atualização número 23, publicado no dia 17 de janeiro de 2021. Agora há pouco, tem menos de um mês. Vamos falar de literatura médica mundial. Crianças e adolescentes abaixo de 18 anos representam tão somente 8% do número total de casos descritos no mundo. Segundo dado, somente 0,2% das mortes contextualizadas se sucederam em pacientes com menos de 20 anos. Vamos falar de literatura, não vamos falar de ideologia. Vamos falar de medicina. Mais um dado. Estudos sugerem que crianças menores do que 10 anos de idade são muito menos suscetíveis a desenvolver sintomas e a transmitir, não só para crianças, como para professores. Literatura. Um outro dado. Um estudo realizado na Noruega entre maio e novembro de 2020 constatou, segundo eles, uma very low, taxa muito baixa de transmissão criança-criança e criança-staff, criança-professor. Uma taxa muito baixa, tão baixa que eles não souberam quantificar. Eu estou com o artigo aqui, quem quiser eu encaminho com o maior prazer do mundo. Outra coisa, um outro estudo realizado na Grã-Bretanha e na Irlanda detectou que a transmissão de professor para professor é muito maior do que de criança para professor. Ou seja, professor pega a Covid de professor. Eu estou falando de literatura, não estou falando do que o meu coração acha. Tá certo, gente? Outra coisa. Agora vamos falar do meu coração, não mais de literatura. Existem grupos tão prioritários quanto os professores, falo porque também sou professor, que não foram inclusos na questão do privilégio e da prioridade de vacinação em detrimento dos professores ou de outras categorias. Pacientes portadores de síndromes graves, como síndrome de Down. O sindrômico de Down, imagina agora um pai ou uma mãe que tem um filho com síndrome de Down e vê um professor ter um privilégio em detrimento da vacinação do seu filho. O sindrômico de Down tem cardiopatia congênita grave. É por isso que ele geralmente morre antes dos 50 anos de idade. Por que que nós estamos falando de professor e nós não estamos falando de sindrômico? Por que que nós não estamos falando de pacientes portadores de imunodeficiências? Então nós temos realmente que repensar tudo isso. Tá certo? Eu voto a favor do veto do nosso prefeito. Continue a discussão. Quem quiser o artigo é só me pedir que eu encaminho, só tem que saber ler inglês. Obrigado. Continue a discussão a matéria. Vereadora Valquíria, por favor. English literature. Eu quero, na verdade, tirar alguns bodes da mesa. Eu só conheço I love you. I love you too. Desculpa, vereadora, com a palavra. Can I do? Eu quero tirar alguns bodes da mesa, porque tem muito me incomodado o debate feito sobre a vacinação e que envolve a escola, que envolve o professor, que está sempre sendo colocado entre assassinos que querem matar professores e os que resistem aos assassinos que querem matar professores. Eu sou professora da rede municipal.
Eu sou professora de educação infantil, aquela que limpa bumbum, que limpa nariz, que tem contato com fluido corporal. Como categoria, eu não tenho dúvida de que há necessidade imperativa da vacinação dos professores para garantir maior segurança no retorno à atividade escolar e a qualquer atividade que vá acontecer, até porque o doutor Nazar comprova aqui que professor pega Covid e dê professor. Rodrigo explicava isso para a gente na reunião da Comissão de Educação que foi feita aqui, que as crianças já comprovadamente têm menos potencial transmissor, mas não é isso, não é sobre isso que eu estou falando. O que me incomoda muito é que eu sei que depois dessa noite vai ter amanhã em algum jornal da cidade ou em páginas de outros parlamentares, inclusive, notícias de professora que votou contra a vacinação de professor, de parlamentares do governo que votaram contra a vacinação de professor. E é muito importante dizer que não tem ninguém nessa casa, quer dizer, tem gente sim, mas não entre nós aqui. Tem pouca gente nessa casa que não sabe o valor e a importância de um professor. O veto dessa noite se atém especificamente ao texto dessa lei, que se encontra obsoleta, que vem num momento em que Niterói estava zoando todo o restante do Brasil que ela ia comprar vacina sozinha. E isso não aconteceu. Quando o governo federal traz para si a responsabilidade da campanha nacional de imunização, o município não pode ir contra o SUS. Existem municípios que já fizeram isso no Brasil, estão enfrentando ações do Ministério Público. Que nenhum professor que me assiste, que nenhum dos meus colegas de categoria tenha dúvida que quando Niterói conseguir comprar vacinas fora do Plano Nacional de Imunização, esta casa estará defendendo a vacinação prioritária dos professores. O próprio sindicato colocava os professores no segundo grupo prioritário, que era depois de profissionais da saúde e idosos acima de 80 anos. Os professores entrariam na segunda. O texto, além de propor que eles estejam na primeira prioridade, que seria junto com profissionais da saúde e com idosos acima de 90 anos, ele se caduca, porque em Niterói, nesse momento, só há vacina do Plano Nacional de Imunização. Sem vacinas fora desse plano, Niterói não tem possibilidade de arbitrar sobre a decisão de quem vacina ou não. E eu entendo a defesa que Paulo faz sobre a necessidade de Niterói buscar a compra de vacinas fora disso e arbitrar sobre quem decide vacinar. Apoio. Mas este texto, o texto que está nessa casa hoje, não é sobre isso. Não permite isso, porque hoje, em Niterói, as vacinas que estão disponíveis são do Plano Nacional de Imunização, que eu tenho um monte de discordância, que eu acho que tem um monte de problema, que eu acho que não contempla professor, porque o governo federal não está nem aí para a educação, mas acho muito importante que no momento que o Brasil vive, que nós estamos enfrentando, fazendo uma campanha de vacinação sem vacina, nós estamos implorando para que as pessoas se vacinem e nós não temos vacina para todos. É imprescindível que a nossa luta seja pela campanha nacional de vacinação e que a gente mantenha a disputa no âmbito federal para que esses critérios sejam alterados. Já foi protocolado um projeto na Câmara Federal que está sendo discutido para alterar a ordem do Plano Nacional de Vacinação, se não me engano, de uma deputada do... Eu vou esquecer o nome, porque eu sou péssima de nome. Mas essa luta precisa estar lá em cima. E, paralelamente, o município fazer a sua luta para a aquisição de vacinas fora desse plano. Dentro do Plano Nacional de Imunização, não é possível. Então, eu estou reafirmando aqui a minha defesa deste veto especificamente, para que não saia daqui nenhum discurso torto de que essa casa foi contra os professores, foi contra vacinar professor. Mas que é imprescindível que a gente leve um debate justo à população sobre o que é a letra da lei, sobre o que é a atribuição do município e sobre o que, neste momento, infelizmente, é a atribuição deste irresponsável e genocida governo federal. Continua a discussão à matéria. Com a palavra, vereadora Tratino. Senhor presidente. Senhor presidente, poucas vezes o senhor me vê aqui usando o plenário para discutir, porque eu prefiro discutir com os meus pares,
mas hoje se faz necessário, porque eu sou de uma família de educadores. E não pode ser colocado aqui que essa casa vota contra os professores e, muito menos, deixa os professores vulneráveis. Eu faço coro com as palavras do doutor Nazar. Bate à minha porta pessoas com comorbidade renal, pessoas com síndrome de Down, comorbidade cardíaca. E eu não sou eu que vou escolher quem vai viver e vai morrer. O que tem que acontecer é a maior quantidade de vacinas. Eu costumo falar para minha mulher que no coronavírus, caixa de supermercado virou super-homem. Não parou um dia. E eu me sinto muito tranquilo em fazer esse discurso, porque eu pedi meu pai para o Covid, no dia 18 de dezembro. E o que não pode é politizar isso. Nós temos que tratar de vida. Fazer política com coronavírus, fazer política com vacina, defender vacina para professor, eu tenho que defender. Mas tem que ter regra. Tem que ter tato. Tem que ter médicos discutindo isso. Não sou eu. Continua a discussão a matéria. Hein? Qual vereador vai usar a palavra agora? Paulo Eduardo. Ele está na fila. Não, já falei. Você já falou? Já tem que jogar contra ele. Então, com a palavra. O vereador Paulo Eduardo, realmente ele já falou, é verdade. Já que ele não quer, já que ele não está afim, vai falar. A palavra, a nobre vereadora Verônica Lima. Vai falar, então, a mais bonita. Vamos lá. Não tenha dúvida alguma. Presidente, para tentar dar uma brevíssima contribuição a esse debate tão importante. Primeiramente, dizer que a gente está com muito orgulho da nossa casa legislativa. Olha, eu tenho falado com o presidente Cal que a gente precisa muito publicizar e publicizar de uma maneira mais clara o que que essa casa legislativa, o conjunto de vereadores produziu durante esse processo pandêmico do ano passado para cá. A gente votou muita matéria importante que ajudou e tem ajudado a nossa cidade. A gente tem que estar muito orgulhoso, muito orgulhosa das iniciativas parlamentares e do executivo que a gente produziu até agora. Primeiro, eu acho que a matéria de hoje ela dialoga um pouco com a matéria de ontem, que a gente votou, discutiu, debateu no dia de ontem. A primeira coisa que a gente precisa ter clareza é que nós votamos uma série de matérias pensando em proteger a cidade de Niterói numa determinada conjuntura, num determinado cenário. E a gente saiu produzindo muita matéria, muito conteúdo no sentido de proteger Niterói. O governo federal tomou a decisão tardia, na minha modestíssima opinião, tomou a decisão tardia de chamar para si o fato de ser a maior autoridade sanitária do Brasil e, quando percebeu que estados e municípios estavam construindo os seus planos locais de vacinação e imunização, não é? E chamou para si essa prerrogativa e determinou um plano nacional de vacinação. Nós queremos vacinar os profissionais da rede municipal de educação. Nós desejamos isso. Nós defendemos isso. E, mais do que isso, nós precisamos garantir que isso seja feito. Nós não podemos permitir que as nossas crianças retornem às aulas no meado de março sem que os nossos profissionais de educação estejam definitivamente imunizados. E temos que garantir isso dialogando com aquilo que o Plano Nacional de Imunização determinou, impôs. Nesse sentido, a matéria de ontem era uma matéria que a gente estava querendo votar para garantir a compra de vacinas por fora do Plano Nacional de Vacinação. O que que a gente definiu ontem aqui no plenário da Câmara de Vereadores de Niterói? Nós definimos que nós vamos construir, vereador Andrigo,
uma resolução coletiva do conjunto dos vereadores e vereadores da base e da situação concordaram na noite de ontem que nós vamos trabalhar uma resolução coletiva que vai garantir que Niterói compre vacina por fora do Plano Nacional de Imunização. Perfeito? A partir daquilo que a gente acumulou no debate de ontem, a gente precisa dialogar com essa matéria de hoje. E é muito importante o que a vereadora Valquíria Niterói falou, né? Cuidado com o oportunismo e cuidado com a distorção, com a tentativa de distorção. O debate ele é muito importante para quê? Para que não hajam distorções. Senão amanhã vai sair assim, vereador A, B e C votou contra os professores, votou contra imunizar os profissionais de educação. Isso não é verdade. Todo mundo aqui tem na sua família pelo menos um ou mais educadores. Todo mundo tem filho na escola e todo mundo sabe do compromisso que nós temos com profissionais da rede municipal de educação dessa cidade. Por isso, eu queria aqui fazer uma sugestão no mesmo espírito daquilo que a gente construiu coletivamente ontem, vereador Andrigo, que seja um projeto de resolução que dialogue com a resolução de ontem e que garanta, dentro dessa compra que será feita fora do Plano Nacional de Imunização, porque qual é o problema? Este maldito Plano Nacional de Imunização é ele que não deixa a gente vacinar os profissionais de educação, porque nós vamos ter que respeitar esse troço. Esse que é o problema. Eles impuseram. Quando nós votamos essa matéria, que está sendo discutida na noite de hoje, a gente não tinha o Plano Nacional de Imunização imposto pelo governo federal. Agora tem. E, infelizmente, eu quero dizer que eu queria me rebelar. Eu gostaria de me rebelar contra esse maldito Plano Nacional de Imunização que não garante vacina para todo mundo. E a gente tem que construir na base do diálogo, na base da honestidade intelectual, aquilo que é a verdade. E qual é a verdade? A verdade é que a gente ontem decidiu votar uma resolução que garante que Niterói compre vacina para todo mundo fora do Plano Nacional de Imunização. Dois, o Plano Nacional de Imunização não permite que a gente estabeleça o que a gente quer, o que a gente deseja, que é vacinar os professores. E três, nós estamos propondo uma resolução que dialoga com a primeira, que é a partir da compra de vacinas, a partir daquilo que a gente definiu ontem, a gente inclua, sim, os profissionais de educação da rede de ensino de Niterói. Quero dizer aqui que apenas esse veto não vai garantir. Não adianta a gente vetar, discutir o veto. O que eu estou propondo aqui de maneira efetiva e nítida e clara é que a gente construa um projeto de resolução que dialogue com o primeiro. O que a gente está fazendo aqui é reformular as nossas proposições à luz da imposição do Plano Nacional de Imunização. Depois que esse plano foi imposto, a gente ficou inviabilizado de fazer aquilo que a gente definiu para garantir de maneira efetiva o Plano Nacional Municipal de Imunização, a feição do que a gente deseja e vacinar os profissionais. Eu queria propor uma nova resolução que a gente vai apresentar aqui até o final do plenário, que garanta para a gente sair daqui hoje, vereador Andrigo, apresentando algo que todo mundo possa assinar e que possa garantir a imunização dos profissionais de educação. Vamos tentar trabalhar a resolução, apresentar ainda hoje, para que não haja distorção das nossas intenções. Vamos apresentar hoje algo que dialoga
com a resolução de ontem e que garanta a vacinação dos profissionais de educação de Niterói. Presidente, vamos ao voto? Não entendi. Vamos ao voto. Vamos lá. Convidar. Cadê o projeto, por favor? Está sendo analisado. Por favor, projeto. Convidar o vereador Jonathan, por favor. Para fazer a chamada dos seus vereadores, vereador Beto Saad, como primeiro escrutinador, vereador Daniel Marques, por Vossa Excelência, que estava aqui do meu ladinho, sumiu, como segundo escrutinador. Quem vota sim, vota pela manutenção do veto. Vereador Jonathan, para fazer a chamada. Vereador Atratino. Vereadora Bene. Vereadora Bene, não, desculpe, eu tenho que falar aqui para a pessoa. Vereador Dado. Vereador Dado, sim. Vereador Casota. Sim. Vereador Casota, sim. Vereador Daniel Marques. Vereador Daniel Marques, não. Vereador Douglas Gomes. Sim. Vereador Douglas, sim. Vereador Emanuel Rocha. Continue. Vereador Fabiano Gonçalves. Sim. Vereador Fabiano, sim. Vereador Andrigo. Sim. Vereador Andrigo, sim. Vereador Folha. Sim. Vereador Folha, sim. Vereador Jonathan Anjos, sim. Vereador Jonathan, sim. Vereador Beto Saad. Sim. Vereador Beto, sim. Vereador Nazar. Sim. Vereador Nazar, sim. Vereador Cal. Presente. Vereador Paulo Eduardo Gomes. Não aparecer. Vereador Paulo Eduardo, não. Vereador Paulo Velasco. Sim. Vereador Paulo Velasco, sim. Vereador Renato Cariello. Vereador Binho. Continua. Professor Túlio. Não aparecer. Professor Túlio, não. Vereadora Verônica Lima. Vereadora Verônica, sim. Vereadora Valquíria. Sim. Vereadora Valquíria, sim. Senhor presidente, 18 vereadores responderam a chamada. Vereador Beto Saad. Senhor presidente, 13 votos sim, 4 votos não. Daniel, por favor. Confirmado, presidente. Mantido o veto ao projeto de lei 256. Rapidamente, para votar, nós temos até 19 horas. Pode ser uma breve justificativa de voto? Claro, não. Vereador, claro. A rigor, os elementos que levaram ao posicionamento da bancada do PSOL foram claramente colocados. O problema é que depois vieram alguns argumentos que nos parecem desconhecer uma realidade. Eu não sou dono da verdade, eu sou dono da minha análise, da minha verdade. E exponho claramente a quem quer que seja. Nunca existiu plano municipal de imunização em nenhuma vacina. Porque, com governos decentes, é responsabilidade do governo federal estabelecer um plano nacional de imunização que se reproduz e se replica nos municípios com as regras estabelecidas no plano nacional de imunização. A exceção, estava o companheiro Daniel falando comigo no pé do ouvido, nós estávamos conversando ali com o Andrigo, e etc., é que neste caso, diante dessa pandemia, aquilo que deveria ser a atitude no primeiro momento do governo federal de estabelecer um plano nacional que se replicasse automaticamente em todos os municípios, não aconteceu. O que esta casa fez de maneira categórica durante todas as fases dessa pandemia, na ajuda, Verônica, aos vulneráveis, Valquíria, na ajuda à economia, o que esse governo fez foi o tempo todo se contrapor politicamente às condutas emanadas do governo federal. O auxílio emergencial do governo federal no início era R$ 200. Teve reação da base, gradativamente chegou aos 600 em Niterói, desde o primeiro momento. O auxílio às pessoas, das mais diversas formas, foi estabelecido em R$ 500. Então, na realidade, a adoção de políticas públicas em defesa dos vulneráveis e da economia em Niterói foi feita o tempo inteiro. Ora, vocês sabem que autista, quem foi? Foi do English Literature, o colega Nazar. A lei federal estabelece que portadores de síndrome de Down e outro, autismo, etc., todos têm prioridade. A lei federal que é superior a qualquer plano nacional de imunização. Tem algo que diz que essas pessoas são prioritárias em qualquer situação. E eu não preciso ser médico para saber disso. Tem uma lei federal. Lei federal está acima, a lei que estabelece essa prioridade, está acima de qualquer plano, de qualquer
pandemia ou vacina, H1N1, etc. Está acima. Portanto, o Plano Nacional de Imunização bolsonariano, ele desobedece uma lei federal que estabelece, inclusive, prioridade. Agora, para justificar a nossa posição de manutenção da reserva legal de autorização ao governo, nós votamos não por uma razão muito simples. Se tivesse vacina para todos, essa discussão que nós estamos fazendo aqui seria absolutamente inócua. Inócua! Porque as naturais prioridades seriam estabelecidas, ou alguém, diante de um mundão, um mundaréu de vacina, alguém pretenderia defender os vereadores em primeiro lugar, caminhoneiro. Teve gente aqui que ousou comparar caminhoneiro com professor. É evidente, caminhoneiro tem uma relação íntima covidiana com o volante. Afinal de contas, anda pelas estradas numa relação quase que sexual com o volante. Ou com a carga que está na parte de trás. E aí, caminhoneiros não pararam. Santa ignorância. Por mais que nós todos tenhamos o direito, e submetendo a nossa opinião à crítica alheia, de achar que o outro é ignorante e eu que sei alguma coisa. Então, quem compara caminhoneiro com professor, para mim, comete uma ignorância de pato novo, que nunca foi militante de movimento social, que nunca militou na defesa das condições de trabalho de nenhuma classe, até porque nunca trabalhou. E aí, fica deitando regra, falando sobre o dia a dia da vida de professor. É evidente que, e a proposta é do Rodrigo Fará, que acabou de ser agraciado com a secretaria, para poder o Nazar entrar aqui, ou vice-versa. Não sei, o Nazar entrou aqui, então ele vai para a secretaria, ou ele vai para a secretaria para o Nazar entrar aqui. Mas o Rodrigo Fará, médico, igual o Nazar, quando fez isso, fez no contexto que o governo municipal estava estabelecendo na contramão e no contrafluxo do posicionamento nacional, regras de proteção à vida em Niterói. E é evidente que se o Rodrigo secretário se dirigir ao cônsul comunista da Rússia, no Rio de Janeiro, para comprar eventualmente Sputnik, se a Rússia estiver vendendo, vai ter gente contra. Teve gente que acha que bisturi russo não pode entrar no hospital, quando provavelmente tem um monte de equipamento russo. Porque aqueles que defendem desenvolvimento científico e tecnológico estavam na praia, enquanto a indústria nacional estava indo para o buraco. Importamos respiradores a R$100 mil. E a COP, e a engenharia do COP, está desenvolvendo respiradores por R$8 mil, saindo da indústria. Sabe por quê? Porque a gente acha isso bobagem. Desenvolver a tecnologia no Brasil é bobagem. São servis, sem perceber, do capitalismo internacional. Nós vamos fazer aqui um seminário na Câmara, com um conjunto dos vereadores e academia, para discutir 5G. Que nem entrou ainda, vamos discutir 5G. Para nós discutirmos um aprofundamento de desigualdade social no Brasil, que já é desigual com 3G, 4G. E com 5G vai se aprofundar muito mais. A gente precisa, apesar de sermos uma Câmara Municipal, refletir numa cidade rica as desigualdades que aqui mais ficam escancaradas. Porque a pandemia, como o Jonathan falou no seu discurso inicial, ela escancarou as desigualdades presentes numa cidade absolutamente rica e que mantém pessoas miseráveis. Então, para essa cidade, a gente trabalha. Eu tenho votos da classe esclarecida, dizem. Tenho muito voto popular, pouco popular. Mas o tempo todo tenho orgulho de trabalhar nessa casa. Não para aqueles que são parecidos comigo da minha classe socioeconômica, de classe média. Tenho orgulho de trabalhar para aqueles que precisam da nossa intervenção política para que a vida possa ser melhor em Niterói. Não tenho nenhum compromisso com a maior parte dos eleitores, sabe, Jonathan, que votam em mim. Porque eles sabem que o meu papel aqui não é defender algumas causas que a classe média, a classe rica de Niterói, que concentra a maior classe A do Brasil, a maior concentração de renda do Brasil, não é o PSOL, não. Nem a CUT, nem o Conlutas. É o IBGE que diz, essa cidade tem a maior classe A do Brasil.
tem a maior concentração de renda do Brasil. Esta cidade, com o governo do Rodrigo, ousou enfrentar o negacionismo federal e adotou medidas. É nesse sentido que caminhou a proposta do Rodrigo Fará e por isso que a gente manteve a ideia. O dia que tiver vacina, nós vamos incluir sim. E que alguém leve o prefeito preso. Duvido alguém levar o Axel preso, porque vacinou antes dos outros, dos professores. Duvido. Pode desconsiderar que o Axel não vacinou os caminhoneiros. Pode até considerar, duvido, porque o Axel não vai vacinar caminhoneiros. Mas duvido que alguém leve para a cadeia o Axel se ele vacinar professores. Essa é a posição em relação à qual a bancada do pessoal se posicionou. Para a justificativa de voto, senhor presidente. Palavra do vereador Jonathan. É, com muita tranquilidade que a gente discute a matéria, ao mesmo tempo que é apreensivo pelo que tem acontecido no cenário nacional. Sem dúvida alguma, o governo federal, de maneira muito improvisada, essa é a palavra, fez um plano nacional de imunização nos últimos minutos da aprovação da primeira vacina no nosso país. Sem dúvida alguma, o que a gente passa hoje de sufoco e de discussões é por conta da insuficiência de ação do governo federal. Um governo que simplesmente tirou na marra qualquer possibilidade dos municípios de se articularem sem antes se articular com os municípios. E é importante nós dizermos que nós não votamos aqui contra profissionais de educação, contra professores, contra merendeiras, contra auxiliares de educação infantil, contra ninguém disso. Nós estamos simplesmente entendendo que a pauta precisa ser discutida, sobretudo, no Congresso Nacional. Como que nós vamos hoje, num plano nacional de imunização, pular barreiras, passar à frente, né, priorizando, e eu entendo, sim, que diversas categorias precisam ser priorizadas na vacinação, inclusive como tem ocorrido, mas nós não podemos ignorar o Plano Nacional de Imunização. E aí nós precisamos berrar e nós precisamos discutir, professor Túlio, sempre, inclusive trazendo os nossos parlamentares do Congresso Nacional para a discussão dos nossos partidos, para que essa discussão chegue a Brasília, para que essa discussão aconteça por lá. Não dá para ignorarmos tudo o que foi feito na cidade de Niterói durante esse período de pandemia. Não dá. Dizer que esta casa, dizer que os vereadores da última legislatura, os que chegaram, assim como eu, que a gestão do prefeito Rodrigo ou do prefeito Grael não tem um compromisso com a cidade de Niterói, com os profissionais de educação ou com os demais profissionais. Não dá para dizer isso. A prefeitura criou programas de renda básica, programa Empresa Cidadã, para dar atendimento e priorizar, proporcionar que diversos profissionais pudessem estar resguardados no período da pandemia. Eu acompanhei, de longe, mas acompanhei os vereadores dessa casa de maneira firme, combatendo e atuando para garantia. E nós temos compromisso com os profissionais de educação, com os professores, com todos os trabalhadores da rede de educação. Votar pelo veto não significa votar contra os profissionais de educação. Pelo contrário, a gente vota a favor da cidade, a gente vota pelo Plano Nacional de Imunização, como apresentou muito bem Paulo Eduardo Gomes. Nós nunca precisamos discutir isso na vida. Mas por quê? Porque nós tivemos o azar de vivermos uma pandemia e um governo Bolsonaro ao mesmo tempo. Esse foi o nosso azar, infelizmente. Em qualquer outro lugar, nós vimos aí em muitos países, fora os loucos, né, que o plano aconteceu. Mas no Brasil teve essa dificuldade por conta do governo federal não liderar de maneira organizada o Plano Nacional de Imunização. Trabalharemos nesta casa, vereadora Verônica, para que tenhamos, sem dúvida alguma, a possibilidade de, num momento tão logo, priorizarmos sim, professor Túlio, profissionais de educação. Sou educador, carrego comigo fileiras também e classes de sala de aula. Estou com o meu projeto parado desde março do ano passado, sem poder retomar as atividades. Quero muito que isso aconteça, mas que seja com responsabilidade. Obrigado. Eu vou pedir as considerações dos vereadores, até, claro, aqui é uma presença democrática. Eu tenho um projeto de resolução do companheiro Túlio, do vereador Túlio, que precisamos de 12 vereadores a fazer uso do voto. Temos aqui várias assinaturas. Então, eu queria pedir a Vossa Excelência se podia fazer a justificativa depois. É, eu daria a Vossa Excelência. Podemos fazer isso? Então, professor, projeto de resolução 03, votação nominal.
Altera o regimento interno da Câmara, as comissões permanentes, como estudar as proposições, né? Comissão, onde fica alterado o inciso do parágrafo do artigo 9, que passa a figurar com a seguinte redação: as comissões permanentes, como estudar as proposições e assuntos distribuídos ao seu exame, manifestando sobre elas sua opinião para orientação no plenário. Parágrafo único: as comissões permanentes são as seguintes: Comissão Permanente de Defesa do Direito da Juventude, do Idoso, da Mulher, da Pessoa com Deficiência. Ou seja, só acrescentar, nada demais, é uma coisa muito simples. Vou pedir para todos a gente votar, porque logo em seguida darei a palavra ao vereador Daniel. Quero lhe agradecer de coração, e aí façamos aí o pequeno expediente. Claro, o vereador doutor deseja falar, é evidente. Rapidamente, presidente, para colocar a importância. É do direito. A importância, presidente, de, assim como na Alerj nós temos a Comissão de Juventude, é fundamental esse passo que a Câmara Municipal de Niterói está dando, de ter uma comissão especial da juventude para cuidar dos jovens da cidade, para garantir educação de qualidade, cultura, esporte, lazer. Muito obrigado, presidente. Convidar o vereador Jonathan, aqui ao meu lado do esquerdo, fazer a chamada. Vereador Paulo Eduardo, pode ser o primeiro escrutinador, e o vereador Dado, como segundo escrutinador, por gentileza. Essa discussão única. Vereador Tratino. Vereadora Beni. Vereadora Beni, sim. Vereador Dado. Vereador Dado, sim. Vereador Casota. Vereador Casota. Vereador Daniel Marques. Sim. Vereador Daniel Marques, sim. Vereador Douglas Gomes. Não. Vereador Douglas Dão. Vereador Manuel Rocha. Vereador Fabiano. Sim. Vereador Fabiano, sim. Vereador Andrigo. Vereador Andrigo, sim. Vereador Folha. Sim. Vereador Folha, sim. Vereador Jonathan Anjos, sim. Vereador Jonathan, sim. Vereador Beto Saad. Sim. Vereador Beto Saad, sim. Vereador Nazar. Sim. Vereador Nazar, sim. Vereador Cal. Farei uso do voto, sim. Vereador Paulo Eduardo. Sim. Vereador Paulo Velasco. Vereador Paulo Eduardo, sim. Vereador Paulo Velasco. Sim. Sim. Vereador Renato Cariello. Vereador Binho. Vereador Professor Túlio. Sim. Professor Túlio, sim. Vereadora Verônica Lima. Sim. Vereadora Verônica, sim. Vereadora Valquíria Niterói. Sim. Vereadora Valquíria, sim. Senhor vereador, 16 vereadores responderam à presença. Nobre vereador Paulo Eduardo. 16 responderam? Vocês responderam 15 votos sim. Nobre vereador. Voto não. Nobre vereador Dado. Aprovado o projeto de resolução 003/2021. Com a palavra o vereador Daniel Marques, que me pediu, e quero agradecer de público as vossas considerações. Presidente, eu queria mais uma vez fazer aqui uma fala de maneira ampla e aí sim discutia, por que votei não, a justificativa do meu voto. E eu acho que o verdadeiro ato político nessa grande confusão parte de responsabilidade, sim, de uma omissão organizacional do governo federal, entendo que isso está posto, e de um aproveitamento de capital político de governadores e alguns prefeitos. Isso, para mim, foi muito claro. Estou aqui discutindo os programas, os planos, nada disso, elogiei várias deles, inclusive fora de Niterói. Fui um cara que gosta muito de debruçar sobre todos os estudos. Li o estudo que o doutor Nazar falou, recebi de um endocrinologista amigo, que fala sobre a pouca exposição ao contágio entre crianças e professores na escola. É um estudo amplo, interessantíssimo. Muita gente eu ouvi para poder me posicionar sobre isso. Mas tem uma questão, assim, que na minha humilde opinião como jurista, nenhum ente federativo que não o governo federal pôde, em algum momento, adquirir vacinas.
Isso nunca aconteceu na história do Brasil. Plano Nacional de Imunização é muito claro nesse ponto, mas passou a acontecer uma exceção quando o governo do Estado se omite num plano nacional. E isso é fato, está posto. Não é porque é da direita, é da esquerda. Isso não existe. Isso é um... Quem discute que houve demora na entrega de um plano nacional de imunização não está vivendo no Brasil. Houve demora e os municípios e alguns estados começaram a se movimentar. A minha pergunta vem depois disso. Na exceção, vereador Paulo, que gosta do tema, na exceção de um plano nacional claro, se vai ou não vai comprar, se acha que vacina é interessante ou não, o judiciário já decidiu que pode comprar. Não uma decisão de colegiado, mas monocrática. E aí vem, líder Andrigo, uma pergunta de cunho pessoal, e eu tenho me debruçado juridicamente sobre isso, porque ela tem uma aplicação clara para a sociedade. Uma vez, se autorizado, e eu não acho que vai acontecer, a aquisição pela Prefeitura de Niterói das vacinas, ele pode criar um plano municipal de imunização? Ele pode, por ter adquirido pela fonte 100, ou seja lá qual for a fonte, pelo Tesouro, passar por cima do plano nacional e fazer o seu plano? Eu, particularmente, penso que não. Eu, particularmente, penso que isso seria rasgar o Plano Nacional de Imunização. Então, a partir dessa dinâmica, eu começo a refletir sobre como a gente vai se encaixar verdadeiramente nisso. Porque o vereador Atratino fez uma fala aqui que realmente comove. Verdade. A fala que o vereador Atratino faz aqui é de capital eleitoral em relação a vidas, em relação à morte. Eu, particularmente, queria entendimentos claros, porque se a prefeitura hoje acha, depois da eleição, passado o pleito, que ela pode comprar, ela precisa juntar seus procuradores e fazer um movimento formal na justiça para adquirir essas vacinas. Por que não fez até agora? Se esse é um entendimento, essa casa vai abraçar o prefeito e lutar por ele. Conta comigo, vereadora Verônica, conta comigo. Se a prefeitura acha que pode, se a prefeitura acha que o Plano Nacional é ruim, que está chegando pouca vacina, ajuiza a ação. Vamos para dentro. A justiça, ela é universal e restrita. Se tem bom direito, vamos. Porque senão vai ser cada um defendendo a sua categoria, dentro, presidente, de elementos muito subjetivos. É óbvio que definir serviço essencial é muito difícil. O vereador Douglas colocou bem, o caixa do supermercado não parou um dia, o frentista não parou um dia. É humanamente impossível fazer essa conta, vereador Fabiano. Quem não é essencial, quem é essencial numa pandemia? Olha, que decisão. E aí eu acho que o caminho ideal é seguir o Plano Nacional, porque foi feito por especialistas e seria o caminho mais coerente, evitaria uma politização de pautas, uma discussão ideológica sobre algo que me parece ser mais objetivo. Fica a sugestão, presidente, da gente consultar a Procuradoria, líder. Ser líder de governo, um amigo, por que não a Procuradoria iniciar uma obrigação de fazer, um mandado de segurança? Porque se a gente entende que o Plano Nacional é ruim, se a gente entende que o número de vacina é pouco, chegou a hora de mexer nesse tabuleiro efetivamente. Queria deixar aqui essa contribuição de reflexão e agradecer ao presidente aí pela compreensão. É, só pedir aqui o documento ao vereador Fabiano, já vou botar para todo mundo assinar. É justificativa de voto, presidente. Tentar fazer uma fala bem breve, bem objetiva, porque eu acho que tem... Só tem um aspecto que eu acho que talvez a gente tenha concordância. Talvez, não sei, né? Talvez não. Talvez 90% talvez da casa tenha concordância.
Foi muito tardio, a vinda do governo federal para o debate de combate ao processo pandêmico. Acho que isso está pacificado. Até aqueles que acham que o Plano Nacional de Imunização é bom, porque tem quem acha que é bom e tem quem acha que é ruim, né? Agora, tem uma coisa que eu acho que é quase pacificado entre nós. Ele foi muito tardio, né? Acho que isso é um elemento importante. E o fato dele ter sido tardio não é só uma constatação. O fato dele ter sido tardio interferiu nas iniciativas e nas ações dos governos estaduais e municipais. Porque as pessoas iam fazer o quê? Iam ficar paradas esperando? Porque virar agora e dizer que uma iniciativa que um vereador tomou, uma iniciativa que um prefeito tomou, foi ruim, é mole. A questão é que as iniciativas foram tomadas porque nós tivemos proatividade, porque o governo federal não tinha. Aí agora vim aqui dizer assim, não, a gente tem que respeitar o Plano Nacional de Imunização. O problema é que até poucas semanas atrás não tinha plano nenhum. E aí nós tivemos que tomar iniciativas e criar. Dizer que o município não pode ter plano nacional, municipal de imunização, que o município não pode ter nada, a gente está cansado de saber. É claro que nós sabemos que a maior autoridade sanitária é o governo federal. Agora, se o governo federal não se apresentou e se apresentou tardiamente, a gente ia fazer o quê? Deixar a população morrer? Porque a gente sabe que tem que respeitar um plano nacional de imunização que não tinha, que não existia até semanas atrás? Então, só para dar uma situada devagar. A outra coisa que eu acho também que é importante, eu acho que seria muito ruim para todos nós da Casa Legislativa sair daqui hoje, vereador Fabiano, sem nenhuma sinalização concreta da nossa preocupação com os nossos profissionais da rede municipal de educação. A gente viu aqui reuniões que foram promovidas pela Comissão de Educação e isso suscitou um debate enorme na cidade, né, sobre a questão da volta às aulas, todo mundo preocupado, querendo debater, querendo discutir. E a gente não pode deixar que esse debate vá se estendendo e não apresentar absolutamente nada de concreto. Seria muito ruim a gente sair daqui na noite de hoje e ficar parecendo que a gente foi contra a vacinação dos profissionais da rede de educação de Niterói. Nesse sentido, o vereador Andrigo de Carvalho, que é líder do governo, o meu mandato, mas eu quero aqui, em nome do vereador Andrigo e do meu também, estender a todo o conjunto de vereadores uma proposta de resolução que estabelece que os docentes e funcionários da rede básica de educação pública e privada do município de Niterói serão priorizados na vacinação com doses adquiridas pelo município de Niterói fora do Plano Nacional de Imunização. Depois tem aqui o escopo do projeto, que aprofunda um pouco mais o debate e dá forma a ele. Eu acho que, dessa maneira, a gente dá uma resposta de que todos nós, que na noite de hoje tivemos que nos deparar com uma resolução que estava correta, mas que ia na contramão, infelizmente, do bendito, agora nem vou chamar de Plano Nacional de Imunização. Ele não permitia que nós fizéssemos aquilo que nós garantimos. Quem retirou a possibilidade de vacinar a rede foi esse plano. E nós, com essa resolução, estamos retomando o debate e tentando garantir a vacinação prioritária dos profissionais da rede de ensino da cidade de Niterói. Obrigado, presidente. Vereadora, bom, tem meu apoio. Justificando o voto, presidente. Eu não quero aqui ser céu de defesa de linha. Pelo contrário, eu tenho o direito de falar. Nós estamos às 7 horas e 25 minutos. Nós temos oradores inscritos. Então, sim, vou pedir a Vossa Excelência que faça. Breve. Claro, é evidente. Vossa Excelência muito tem breve. Todo o direito. Justificando meu voto pela manutenção do veto, eu queria dizer, presidente, que muito se fala da questão do governo federal, do plano de imunização nacional. Esse plano, ele foi assinado pelo presidente Ernesto Geisel em 1975. De lá para cá não houve nenhuma atualização. Mas é notório e sabido que no Brasil existem empresas
clínicas de vacinação, doutor Nazar. Não existem? Não existem clínicas privadas de vacinação, vereador Daniel? A minha colocação é, se o governo está com dificuldade de compra, se existe esse embate com o governo municipal, estadual, com o federal, por que não as empresas privadas, os consórcios de empresas, por que não poderem comprar fora essas vacinas e aplicarem nos seus clientes ou nos seus empregados? Vai tirar o peso do governo federal, estadual, municipal. Se existe vacina para todo tipo, eu sei que meus filhos têm uma carteira de vacinação e eu sou amigo de amigos que têm, eu sou amigo de pessoas que têm clínicas particulares de vacinação, e é uma coisa muito natural, gente. Eu entendo que seria o caminho mais breve, vereador Andrigo, para que uma gama maior de brasileiros possam ser imunizados. Liberem a importação para que empresas privadas comprem a vacina e revendam no Brasil, já que tem gente que pode pagar e quer pagar, seria o caminho mais óbvio. E aí nós acabaríamos com esse problema que está tensionado demais e que poderia ser facilmente solucionado se houvesse também um lado privado participando desse processo. Com certeza, o governo federal, governo estadual, governo municipal teriam menos comprometimento com doses, porque a iniciativa privada faria a sua parte. Presidente, rapidamente, como justificativa de voto, agradecer aqui a todos os vereadores e vereadoras pelo entendimento. Conforme a vereadora Verônica falou, presidente Cal, acho que mais uma vez essa casa aqui demonstra todo o seu preparo de todos os seus vereadores e vereadoras, vereador Túlio, né, no que se diz respeito a representar os cidadãos e cidadãs de nossa querida Niterói. Essa Câmara aqui é uma Câmara muito preparada, e quanto que está sendo produtivo o nosso embate e as nossas discussões aqui no plenário. Acho que hoje nós corrigimos um erro, né, na questão que poderia ser a manutenção do veto, e entramos aqui com um projeto de lei, né, meu e da vereadora Verônica, a qual eu quero estender a todos os vereadores e vereadoras da casa, vereador Túlio, para poder assinar esse projeto, que aí eu acho que corrige, né, o erro da matéria anterior do vereador Rodrigo, que à época tinha boa intenção, se fosse feito, obviamente, o plano pela Prefeitura de Niterói. Então, presidente, obrigado. Vamos em frente. Pela ordem, Andrigo. Pode falar, vereador Paulo Velasco. Oi, Paulo. Eu me junto também a vocês também. Ah, ótimo. Obrigado, vereador. A minha assinatura aí. Obrigado, vereador. Obrigado. Bom, a vereadora Valquíria está escrita como a primeira oradora. Aliás, como segunda oradora, porque a vereadora Bene já tinha feito o discurso. Vossa Excelência quer declinar? Não, presidente, eu gostaria, na verdade, eu me inscrevi no pequeno expediente, né, para fazer uma fala sobre uma coisa lamentável que tem acontecido. Eu sinto que o plenário já esteja tão esvaziado, porque seria muito importante que certos vereadores dessa casa estivessem ouvindo isso, né? Ontem eu fui surpreendida por uma série de faixas que falavam de uma vacina, que clamavam a população a se inflamar contra a obrigatoriedade da vacinação. E hoje eu fui surpreendida por cartazes dentro dos corredores desta casa contra a vacinação e contra as vacinas. E eu queria, na verdade, nessa noite, denunciar esse acontecimento e pedir o compromisso dessa casa e dos nossos legisladores com a saúde pública. Que nós sejamos capazes de nos lembrar que a vacinação é um pacto coletivo, que já é lei a obrigatoriedade da vacinação, porque nenhum indivíduo, por motivos ideológicos, de extorsão ou qualquer questão, tem o direito de colocar a saúde pública e a segurança da nossa população em risco.
O movimento contra a vacina no Brasil, neste momento, trouxe de volta epidemias de doenças que haviam sido erradicadas há mais de 30 anos. Nós estamos tendo novamente epidemia de sarampo, de catapora e de uma série de outras doenças que, através da vacinação, haviam sido superadas e não causavam mais risco à vida da nossa população. É imprescindível que esta casa tenha compromisso com a verdade, com a ciência e com a saúde coletiva. Não pode ter dentro desta casa esses cartazes contra a vacina, que é uma briga de quinta série ideológica do irresponsável presidente, que, para manter a sua narrativa anticomunista, coloca a vida da população em risco. E não pode ter nessa casa vereadores compactuando com a campanha contra a vacinação. Então, eu quero pedir a todos os nossos companheiros de plenário que nos ajudem a se mobilizar contra este movimento, contra a vacinação e, principalmente, contra a colocação desses materiais dentro do ambiente dessa casa. Aqui é o espaço da lei, da ciência e da verdade, não de fake news e não da propagação de falsas verdades para colocar medo na população, nos nossos funcionários e colocar a nossa saúde e a saúde coletiva do povo niteroense em risco. Com a palavra, o vereador professor Túlio. Vossa Excelência deseja fazer pela ordem, Daniel. Prefeitura, Vossa Excelência tem 2 minutos. Obrigado, presidente. Tá bom, 2 minutos? Tá ótimo. Não sei se vou conseguir cumprir, mas eu digo que tá bom. Gostaria de continuar, na verdade, professora Valquíria, eu gostaria de continuar a fala de Vossa Excelência. E é exatamente o ponto que a professora Valquíria puxou. Nós temos aqui, espalhados pela casa, faixas contra a vacina obrigatória. Quando eu olho isso, professora, eu acho que a gente está no século passado. Eu acho que a gente está vivendo em outro momento. Não acredito que a gente está em 2021. E o que eu queria trazer hoje para o nosso debate, vereador Jonathan e vereador Daniel, é algo que tem exatamente a ver com isso. Quando a gente é governado por negacionista, a gente tem que conviver com essas coisas. Eu estava estudando hoje os dados do orçamento da União. E eu fiquei muito assustado, professora Valquíria. Eu vou ler um dado aqui para vocês. Nós temos, para 2021, um orçamento de ciência e educação de 7,9 bilhões. Eu queria fazer um comparativo com 2014. Com 2014. Em 2014, para exatamente a mesma finalidade, nós tínhamos 34,1 bilhões. E já não deu, a gente sabe que nunca deu no Brasil, mas nós tínhamos um orçamento de 34,1 bilhões. Hoje nós temos um orçamento de 7,9 bilhões, o que é próximo do orçamento de 2007. Nós estamos retrocedendo. E aí alguém que está ao vivo nos assistindo no Facebook ou algum vereador pode perguntar assim: mas vem cá, Túlio, o que que isso tem a ver, presidente, com a cidade de Niterói? Isso tem a ver com o Brasil, portanto tem a ver com o estado do Rio de Janeiro, portanto tem a ver com Niterói. Niterói tem aqui a nossa querida e amada Universidade Federal Fluminense, que vai sofrer para 2021 um corte de 20 milhões no seu orçamento discricionário. O que que significa isso na prática, presidente Cal? A UF, ela funciona através de 3 principais vertentes: o ensino, a pesquisa e a extensão. Um corte desse representa corte na pesquisa, porque o ensino, presidente, o ensino vai parar. Mas a pesquisa e a extensão vão ser prejudicadas. E aí eu gostaria de conversar com os vereadores para dizer o seguinte: o que que é a extensão da UF, professora Valquíria? São os projetos, presidente, de pré-vestibular popular. São os projetos como o NEFU, da professora Regina Bienenstein, que foi candidata também na chapa do PSOL. São projetos como o teatro da UF, como o cinema da UF, como atendimento dentário, como atendimento psicológico. Tudo isso serve à população de Niterói. E mais do que isso, é um ataque à pesquisa.
Que país pode atacar a sua pesquisa e o seu desenvolvimento dessa forma que o governo Bolsonaro está atacando? Que país gasta a mesma coisa, professora Valquíria, com leite condensado? Gasta o mesmo valor, um valor semelhante ao investimento em pesquisa, ao investimento no CNPq? Que tipo de país é esse? Que país que a gente vai deixar para as nossas crianças, para os nossos filhos e netos? Que país é esse que o governo Bolsonaro tá fazendo surgir? Então a gente precisa, e a gente está aqui, Jonathan, Daniel, Valquíria, para resistir. Nós vamos resistir, nós vamos nessa casa, toda semana, presidente, dizer que a ciência é importante, dizer que a UFF é importante, dizer que estudar, a educação, a pesquisa, os projetos de extensão da UFF são importantes para essa cidade. Nós estaremos aqui defendendo a ciência, a vida e a população de Niterói ao longo desses 4 anos. Obrigado, presidente. Obrigado. Com a palavra é do Daniel Marcos. Vossa Excelência pediu pela ordem, darei a Vossa Excelência. Cuidado que o Vasco está meio caidinho, hein? O Vasco vai ficar brabo lá. Está difícil, presidente, está difícil. Por presidente, favor. Eu queria rapidamente, vou ser breve, mas narrar o que eu estava fazendo hoje à tarde e daí discutir mais uma vez políticas de proteção aos animais. Presidente, hoje, mais uma vez, eu fui chamado, uma protetora que mora ali próximo ao Parque da Colina, infelizmente foi atropelada e morreu. Um acidente de moto gravíssimo, enfim. Essa moça tinha na sua casa, essa protetora, mais de 20 cães. Sem parentes diretos, sem filhos, sem pessoas que possam estar ali dando algum auxílio a esses animais. Presidente, o que fazer? Hoje, a nossa cidade, que avançou muito na proteção animal, e eu pude dar minha humilde parcela de contribuição na pauta, padece de uma casa de passagem, de um lugar que a gente possa colocar os animais em completo estado de vulnerabilidade. Hoje, se tiver um cão bravio, abandonado, amarrado na rua, não tem o que fazer. Hoje, se tiver um gato com uma grave doença, como a esporotricose, que passa, inclusive, para a gente, se ele estiver morrendo em estado máximo de vulnerabilidade, não tem para onde levar. Se não forem as pessoas de bom coração, se não for um protetor, alguém que está passando na hora, pagar do seu bolso um veterinário, acompanhar esse tratamento, esses animais, essas vidas vão se perder. E passou da hora da gente ter pelo menos uma casa de passagem, um primeiro atendimento para esses animais. Uma coisa é o que a gente vai lutar e está lutando há muitos anos, que é o Hospital Público Veterinário. Isso está lá na ponta, isso demanda mais orçamento, a gente acha que prepara esse ano e consegue entregar o ano que vem, se for de vontade política do governo, a gente vai fazer uma audiência sobre isso no dia 24. Uma coisa é o Hospital Público Veterinário. Outra coisa é o que está acontecendo agora, porque todo dia meu telefone toca por uma questão dessa. E se a gente não tiver um lugar com tratamento mínimo, que só o poder público possa levar esses animais para lá, em estado de abandono material total, presidente Cal, todos os dias a gente vai ter cães e gatos morrendo. Eu não vou nem falar da fauna silvestre, estou falando só dos domésticos. Então, presidente, eu vou fazer um apelo, a gente já fez essa indicação, eu tenho conversado com o prefeito, conversado com a secretária do prefeito, conversado com meus pares. É muito importante que Niterói tenha uma casa de passagem, de acolhimento provisório. Não é que o cidadão pode levar seu animal lá, não. Ninguém quer um abrigo, ninguém quer uma suípa aqui. A gente quer um lugar que o poder público possa recolher e levar. É um telefone, uma ambulância móvel e um lugar para levar esses animais. Porque, presidente, eu não aguento mais todos os dias ter que ir pessoalmente salvar essas vidas com vários amigos e protetores que não têm a responsabilidade legal por esses animais domésticos. Então, eu vim fazer esse apelo porque mais uma tarde inteira tentando salvar vidas. E, assim, não tem um CPF que vai dar conta disso tudo sozinho. Presidente, obrigado. Obrigado, vereador Daniel. Presidente, pela ordem, um minuto. Vossa Excelência não está escrito, mandaria a Vossa Excelência 2 minutos. Só para fazer uma saudação aqui de maneira muito especial, nós estamos vivendo uma pandemia, mas estamos num período que antecede ao feriado do Carnaval. Como bom sambista,
Como bom gestor cultural, carnavalesco que sou, quero deixar aqui uma mensagem a todos os sambistas da nossa cidade de Niterói. O vereador Folha está aqui também. Nesta época, presidente Cal, nós estaríamos enfiados, né, vereador Folha, dentro dos barracões das escolas de samba, produzindo as nossas alegorias, as nossas fantasias. Isso não será possível por conta da pandemia, a gente compreende e, logicamente, obviamente, nós respeitamos isso e estamos nos cuidando. Mas é deixar uma mensagem de saudação a todos os carnavalescos sambistas da nossa cidade, envolvido com as nossas agremiações, os dirigentes, os presidentes da Liga, todas as gestões, né, para que continuemos firmes, combativos, pensando, planejando e construindo essa festa popular que é o Carnaval, para que logo no ano de 2022, num pós-pandemia, no melhor dos cenários, nós possamos voltar às avenidas dos sambas, com os nossos desfiles e as nossas escolas prontas para celebrarmos aí então a recuperação da nossa sociedade no combate à pandemia. Obrigado. Bom, antes de encerrar a sessão, eu queria só ratificar as palavras que nós combinamos aqui com os vereadores, que na próxima semana nós não teremos sessão. A Câmara ela vai funcionar quinta e sexta. Naturalmente, os vereadores quiserem vir aqui à casa, não tem problema nenhum. Nós estaremos segunda, terça e quarta com as atividades aqui, elas paradas. Não quer dizer que nenhum colega pode entrar na casa, está à disposição. E o plenário só será na próxima terça-feira, se não me engano, dia 23. Então, nós compensamos essa semana agora com as duas sessões que tivemos essa semana aqui, essa semana vigente e a semana anterior. Quero ressaltar também que os vereadores da legislatura passada não tivemos férias desde março do ano passado, infelizmente, com o problema da Covid. Então, teremos esse espaço, como todos nós iremos fazer. Só para ratificar as palavras, para não termos nenhumas dúvidas. Queria desejar um bom feriado a todos, que usem máscara e se cuidem. Tempos melhores virão. Um abraço.